Olá pessoal, como é que é? Está tudo bem por aqui? E já tivemos um raid, olá Boa tarde, é verdade o Obrigado Poki pelo teu raid um... Devias estar a trabalhar para o Between the Leagues Mas estás a fazer stream, assim não dá meu Então pessoal, está aí no chat já Olá a todos Já fui dizendo boas mim. tardes Mas como é que vocês estão? Está tudo bem, ou nem por isso eu acho que está tudo bem, está tudo é com fome, parece. Por causa da publicidade. Boa tarde. Então... Tudo bem, diz <laughs> Twitch Twitchfault. Boas festas. Epá. vai ser. Olá, Sophie. Olá pessoal, eu só estou aqui calado. Estou aqui a ver umas cenas que isto aqui a aparecer que não devia. Ok. Oh, nuno, de folga. Sim, é. ao, ao domingo, tu trabalhas aos domingos? Vergonha. Tu estás tá, de folga? De nós. Ah, de nós. Pois, porque ele, ele tanto de folga. Okay, justo. Quem é que, quem é que oh, redimiu o oh, Emotional Demons? Oh, oh. Foi o Francisco. Ok. Está redimido. Está redimido. Vocês estão preparados para o que aí vem? Ou, ou nem por isso? E primeiro que tudo, vocês estão-nos a ouvir bem? Digam aí no chat. Sim, convém. Ah, pá, eles têm nos respondido, por isso acredito que a ouvir estejam a ouvir. Boas festas. Boa, é o que eu digo, boas festas, já está tudo no Natal, eu não sei. Ainda só vamos a 13 de novembro, meu? Isto é uma maior estupidez da yeah. face da Terra. Acaba o Halloween, tumba, levas logo com o Natal nas trombas. Meninos pior... acalmai vos E o problema o é... E o problema é que vamos com a Mariah Karen nas trombas também. Onyx. Mas isso é logo dia 1 de novembro. Epa, não, dá. Assim não dá. Assim não dá. Assim Olha, não o dá. O Francisco já está aqui a perguntar pelo áudio do Super. Francisco está Espe aí. -esperai, esperai de por favor. <laughs> Bem, vocês estão preparados? Eu não sei se os nossos convidados estão preparados, eles já estão ali meio a dormir no sofá. No, no backstage. Mas. Eles dizem que sim. Então vamos lá a isto. vamos é, nós podemos começar. É, vamos, vamos começar. Já sabem pessoal, este lá vai começar aqui e quando acabar vai cá estar em baixo. Pior ainda que normalmente fica, por isso já sabem como é que é. Bora lá fazer aqui a pequena intro. Não sei se vocês estão a ver o Twitch ao mesmo tempo, pessoal. Mas fizemos uma mini intro para vocês. Até já. Porquê é que isto não está a fazer a intro? Porquê é que é isto não, não está a fazer a intro? Porquê é que é isto não, não está a fazer a intro? Eu acho que, tô... que, é que estou bloqueado. A Eu acho que, tô... é que estou bloqueado. Estás ser... yeah. acho... é. bloqueado, ah, bloqueado estás. Isto está bloqueado e está, e está a dar ainda dentro... no... no Twitch? Não. está Isto está e está a dar ainda dentro... no Twitch. No Esta não. merda, o que Maphogra, é que aconteceu? Esta merda, o que é que aconteceu? Está é cada vez melhor hoje. Pronto, está bem. Pronto, está bem. Olá, people. Já cá estamos todos. Olá, people. Já cá estamos todos. Por que eu estou a ouvir a mim próprio? What the fuck? Aqui, agora, estou é, a ouvir mim próprio. É. É, eu estou a ouvir para pai dez vezes em eco. <laughs> também. Ah. Yeah. Eu o gostava saber eu é eu do de saber porquê. Para... Isto é o é oh, do Nuno, ele veio aqui para o... Isto é o é do Nuno, ele veio aqui para o... É oh Ruben, desculpa, mas tu estás em loop. Why? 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 Já yeah, estava à espera. Não, é que está toda a gente em ouvir. loop. Yeah, mas porquê? A oh gente em loop. Yeah, mas porquê? gente em loop. Yeah. É um remix. Mas isto não estava assim, meu. É um Deixa-me lá ver aqui as definições Desculpem lá, pessoal. Vamos um, lá ver aqui as punições. Desculpem lá, pessoal. O um, que é que esta merda está assim? Desculpem duas vezes. Está yeah, tudo a ouvir em duas vezes. É ótimo, ótimo. Yeah. Já yeah, está tudo a ouvir em duas vezes. É ótimo, ótimo. Já yeah, está tudo a ouvir em. Ótimo, ótimo. Não, ouvirem três vezes, agora já ouvi três. Três eu vezes. E agora, deixa eu ver se está a funcionar. Então. Mas é assim, isto está, está a ser em, aqui no Discord ou está a ser no, no Live? Esse é que, eu não, sei. Esse é que eu não sei. Um dois teste. Um dois teste. Quem é, que tem, quem, quem é que tem o live? Quem é que tem o live alto? Quem é que tem o live alto? Quem é que está a ver a tweets com, com, com o volume alto? Ninguém está a ver isso com volume. What the fuck? Mas agora já não está a fazer eco. That's what she said. P pessoal, o som já está bom. Não, já estou a ouvir ele outra vez. What the fuck, meu? Mas tem que ouvir mais gente. Peraí. Uh, eu até eu até tenho medo de falar, sabes? Isto não estando a funcionar. É... Coisa. Agora, vocês já os ouvem? Não sei. Uh, teste, teste. Teste um 2, 3, um 2, 3, teste, um 2, 3, 1, 3. Isto foi o Nuno. Isto foi o Nuno. O Nuno veio para aqui rogar pragas. Já nos ouvem. Está tudo ok? Isto está tudo ok. Já não houvem eco. Pelo menos para já. Tá tudo ótimo. Nice. Pronto, ok. É que eu não fiz nada. Eu por isso simplesmente não fiz nada. Não. Então, não olha, não, deixa não, ficar assim. Não, não faças nada. Tá bem? Não, não, mexe, nada não, olha. Pronto. não mexe. Passam não Passam as mexe. minhas não. perguntas que eu não vou fazer nada. Braço <laughs> Pronto. <risos> Fuck it, I don't care. Meter o, meter o vídeo descambou. Descambou. Sabes qual é que foi o problema, uh, Lady? Uh, esta merda hoje levou uma atualização no OBS, então. Great! Eles mandam ah, aquelas atualizações. Ah, e é. tal, vamos, vamos arranjar bugs. Mas não, bora encher esta bocaria de bugs. Feliz. Bem. Ok. Vamos lá voltar, vamos lá voltar a isto. Uh, olá, pessoal, outra vez. Bem-vindos ao bitwind Obrigado por terem aceito o nosso convite. Eu, a Raquel, não Obrigada, conheço lado não. nenhum. Hum. Também não, também não. Quem és tu? Pá, não pá, sei, mal, pá, eu mas... não sei como é que me engano. Obrigado sim, nós sim. também por, por nos terem feito o convite. Parece é um tá. prazer estarmos aqui. Pá, preferia, imagina, se me pudessem convidar só a mim, eu, por exemplo, eu ficava mais contente, porque Podia não tinha com eles. Mentiroso, ah, ele gosta eles. mais de nós que chocolate. Estou assim não, não convidar não. a Raquel. <laughs> Yeah, yeah. perfe... claro. Elas gostam pedir. mais claro. Não, eu ah. nós estamos de contratos um de comida, Raquel, percebes? aquele é... diz lá, isto é sempre Raquel, assim contigo. A a sempre, sempre, sempre. Já... Sempre. Sempre. Mas depois ah, um okay. leva-me à casa de banho, outro traz-me batatas fritas, então eu aceito. Espera, espera, espera. Ele leva-te à casa fritas. de banho. Quem é que leva à casa de banho? Estás a ver, é isto. <laughs> Eu avisei que ia começar aqui e vinha cá para abaixo. Imaginem a Raquel, a Raquel parece que tem um bibe, tipo na primária ou no infantário, e depois o Tiago vai de mão de e leva à casa de banho. Olha, agora vamos, a... oh, vamos lá, Raquel. E é isto, o pessoal não acha que isto é verdade, mas isto é verdade, atenção. Mas imagina, mas, mas, tenham pena de mim. Por favor. Eu imagino mas, os todos mas, que podemos ouvir. De se perder pelo caminho. Dei razões por causa do sítio onde nós gravámos, e então não gosto de ir sozinha à casa de banho. Mas é que ah, eu sou um beijo num barracão. Estás a reclamar? Mas aqui... viemos, viemos para aqui lavar roupa suja, é isso que nós viemos fazer, vejam. Não, parando para ir à casa de banho. Exatamente, começamos nós... bem. Mas explicar oh, as, as é minhas necessidades. Não, gostei. O que trouxemos logo do início foi este. Foi um esse, bom tema. Tá? Mas a palavra que eu queria... Não, imagina, para <laughs> a que nos conhece, João e Raquel, vocês percebem que é esta é a imagem que estamos a dar. É tipo, já. já. <laughs> Imaginem, não, pronto, é isto. Quem são? Ainda me interessa, mas vão de dadas à casa de banho. Pronto. Há coisas então, piores. Bonito. É bonito, gente. Exatamente. Ah, podem, podem, não, podem não minar oh, completamente é isto e deixar mulher. os senhores fazerem o trabalho deles. Sim, desculpem, desculpem. <laughs> Nós estamos a, a gostar também, não há problema. Verdade. A, gente, a gente aqui não faz trabalho nenhum, meu. isto aqui é para descambar mesmo. Pronto, estão prontos acho que... olha. É... Não, era isto. É melhor não, ok. <laughs> Pessoal ali do chat, vocês já sabem, se quiserem deixar perguntinhas a eles, podem fazer, porque pelos vídeos. Vistos... Ah, e... é. Eles pelos vistos E a pessoas que estejam de salga. Respondi a tudo, pelo menos aparentemente respondi a tudo. Por isso, Bem, vamos à nossa primeira pergunta. Por... O que é que ele diz aqui? O Hitman, depois disso -te, tenho mesmo muitas perguntas. Uh, então, desbanjo já para aí. <laughs> Manda aí. Como é que é que nossa primeira possível? pergunta. Primeira perguntinha é aquelas perguntas mais awkward de todas, que é as apresentações. Para quem não vos conhece, quem são, de onde vêm, em... mandem cá para, para fora. Eu hoje vou terminar isto um bocadinho e vou dizer: comecem vocês, os dois, porque sou sempre eu quando fazes as perguntas que começo. Portanto, eu, eu hoje quero-vos ouvir, então. Tipo, então a Raquel começa ah, em, tá em primeiro. Vai, vai Raquel, vai -lhe. Raquel já me conhece. Yeah. Quem Aí, é cara... Raquel Coutinho? Ninguém te conhece. Eu uh... não te conheço. <laughs> Raquel, um, eu sou Raquel Coutinho, faço parte dos Super Senpais e do PT Anime, daí conhecer e lidar. Minha tristeza, lidar com o Ruben. Mais vezes que uma pessoa deveria ter que lidar. <laughs> Quem é que manda ser minha uh, chefe? Pronto. Uh, e não sei. Eu sou de, de Famalicão. Pronto. E uh, sou, é. uma, sou uma geek. Sou uma geek assumida já há muitos anos. Feliz ou é. infelizmente. O que, é que, o que é que... Peraí, peraí. Não se ouve o quê, Nuno? Não sei o que Eu? Estava toda, toda a ah, gente a ouvir agora não se ouve. Oh, God. Eu acho que foram eles, Raquel. Estavam ali a à... Olha, aqui eu. Eu acho que está a dar. Acho que está a dar. Eu puxei-lhe o cabo do microfone. Eu acho que foram tá vocês. Está só ouvir tu, tá tá tudo. Está-se tá ouvir tudo e bem, eu fico com dúvidas. Tiveste é... <laughs> aumentado aumentar o volume do Twitch, mas isso é bom. Para aumentar o volume do Twitch é bom. Mas eu posso aumentar aqui um bocadinho o volume deles. Fala lá outra vez Raquel okay. Diga olá, assim. Diga olá, assim. <laughs> olá. Está melhor. A Raquel falou o Ruben e depois só silêncio. Lá está o Ruben. Exato. Estamos todos a chegar a essa conclusão. Nuno, é isso. É, só eu silêncio. Acho... Este, este, este OBS está mesmo a me com os porcos na tarde, sinceramente. <laughs> sinceramente. Bom, acho que é melhor, eu acho que é melhor passar já para o João para não haver <laughs> Então, olá. Tudo bem, o meu nome é João, venho de Matosinhos e faço lá. parte deste belíssimo conjunto que são os Super Sem Pais. Espero que estejam a passar uma boa tarde. Oh meu Deus, na chance a contrata. Não, já percebi agora, já entendi. Olha, mas pelos vistos, <laughs> quem não ouve é o ao Nuno. Pelos <laughs> que Pelos vistos, quem não ouve é o Nuno, por isso não se preocupem, continuem a falar. Porque Toda a gente está a dizer que eu se bem, por isso que se lixe. ok, ok. Ok, ok. Bora, João. Tudo. Pronto, é isso, já está, já me apresentei. Tenho. Queres que diga a minha idade também? Tenho 29 anos. É, já é disse que bom. sou de Matosinhos E agora passo a palavra para o Tiago. Esqueceste de dizer se era solteiro ou não, pá. Não, parecia, não parecia. Parecia é, uma é. apresentação. É. Tipo... Ah, não, né? Pedi para ser que o número de telefone. <laughs> Passem rodas bem. Instagram. DMs. Pá, não me façam isso, por favor. Yeah, Metam aí -me os e-mails que o João manda-vos o. O currículo o dele. O currículo. Uh, como é que é, malta? Está tudo bem? Então, olhem, eu sou o Tiago Molinos, sou da Maia e sou o gajo que teve a uh, infeliz ideia, ou, ou melhor, foi o maluco que pensou assim: ora bem, se calhar era giro juntar estas duas pessoas que não se conheciam e apresentá-los no primeiro dia de gravação e criar um projeto. Portanto, os Pai Sem em Paz foi isto: foi. Eu pensei, olha, curti a falar sobre anime, fazer um podcast a falar sobre anime e manga. Vou escolher duas pessoas que não se conhecem e vou apresentá-las só no primeiro dia. E, e pronto, e foi este Resulta foi o resultado. E aí, tinha tudo Por para dar certo, não é? Não, tinha, e, imagina. E deu, -o. e deu, e, deu e eles dois estão de parabéns. E, um, e não sei se está aí malta que costuma acompanhar ou que acompanho já desde o início da criação dos Espécies Tempais, mas eu acho que se nota uma diferença muito grande, um, tanto na interação dos três, obviamente. Uh, mas para mim era mais fácil porque já estava habituado mesmo à, à questão de, das câmaras, e etc., e conhecia-os aos dois, um, mas para eles era muito mais difícil porque primeiro não estavam habituados à cena das câmaras e depois porque realmente não se conheciam de lado nenhum. E a ti mal te conhecia. Não, e era isso. Eu, opa, posso entrar aqui Pá, um é bocadinho? Até mas... eu a ti mal te conhecia também. Para, não, esquece. Não tipo, tu... oh, vou entrar por aí. E <laughs> eu e o João já tínhamos, já tínhamos tido uns projetos. Eu já tinha tido uma ideia de antes. Um, histórias juntos. Muito de, bom. De, de criar um, um podcast. Inclusive, já é, tínhamos criado, mas foi uma cena diferente uh, que acabou por não resultar. E eu tinha ficado com esse bichinho. E o Raquel já conhecia dos eventos, dá muito tempo atrás. Muito, muito, muito. E íamos mantendo assim em contato. Eu também sempre tive um contato com, com o PT Anime. E um, pai, na altura eu criei um terceiro elemento e na minha cabeça a única pessoa que fazia sentido era a Raquel e, e convidei a Raquel com a expectativa e juros. É, hoje ainda não porque é que era a Raquel. Não, zero, porque eu, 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 eu falei com o João e ele não me deixa mentir, só se quisesse ser engraçadinho agora. E eu, eu disse-lhe: <laughs> a Raquel não vai aceitar, mas era tão fixe se ela aceitasse. E ela aceitou. É eu pensei assim, Porque. porque... porque... A proposta, a proposta <laughs> que eu lhe fiz foi super vaga. fui tipo: Olha, eu vou criar, ainda para mais, eu era um bocado conhecido. Por, ok, imagina, não era muito regular no meu conteúdo, porque ele levava a assim cena um bocado fazer quanto podia. E eu acho que ela desbalou, foi tipo, ok, eu vou dizer que sim, mas este gajo nunca mais vai me chatear, vai, vai se esquecer ou isso. Mas depois foi Admito para a sim. É sim, quando tu, tu dizes, é... calma, temos, claro, temos que pôr isto em pratos claro, limpos, que é. Claro. Quando tu dizes que não eras regular, é tipo um vídeo de 7 em 7 meses. Exato. <laughs> Muito bem. Oh, muito secos, <laughs> <a saia. risos> sim, sim. Vocês... Sim, sim, Tiago, sim. Vocês desmerecem. Não. Né? não, se não fosse eu esta âncora na tua vida que tu tens que levantar às vezes porque faças um bocado de peso, tu não andavas <laughs> para a frente com este canal. Não realmente, eu neste. Pá, quero mudar tudo o que disse. Eu queria agradecer ao... à Raquel e ao João, porque eles são realmente a inspiração para, para eu conseguir ter. Ter este projeto e seguir a minha vida sem ele. Eu... Seres mais feliz ah, hoje em dia. Feliz, é. Já... Vocês viram isto, rapaz. Oh, oh. É, é lindo. É lindo ó. Não tivesse assim, gravado não acreditava A Raquel, eu sei que a Raquel conheceu o Tiago no, no Iberanim, não é? remonta à história passada. Uhum. Mas eu e o Tiago é um bocadinho diferente, percebem? Porque eu e o Tiago há aqui uma história que, importante que é eu, eu segui o canal dele, não era? Eu era um, uma grupo do Tiago. E do nada ele há um dia em que ele mete um, um post num grupo que ele tinha no Facebook com, com os inscritos, que é querem vir jogar League of Legends. E eu nunca tinha jogado League of Legends. Sabem o que é que eu fiz? Fui jogar League of Legends. Meu Deus! Eu nem sou muito de jogar League of Legends. Aquilo que aconteceu porque eu tinha os amigos que queriam jogar, porque eu nem era muito de jogar League of Legends, nunca foi um Só jogo porque que sim. eu jogasse assim muito. Depois foi estou, falhou, aqui, falhou, <laughs> falhou. E ele me trouxe, Calhou. apareceu, para jogar connosco, como veio estou outra mal. Só depois ele apareceu e de repente ele estava no meu grupo de amigos. Sem que ninguém tivesse percebido, de repente ele estava no meu lado, ele me trouxe, já era um. um e foi assim. Foi literalmente isto. É um yeah. Basicamente, com eu, eu, como lins foi vi alguém com uma credencial que, por si é da minha idade, tinha cara simpática, fui à beira dele olá, quem és tu? <laughs> são detalhes é que eu não conhecia foi assim tinha uma disse, credencial sim, yeah. eu olhei, tinha uma credencial eu também tinha eu era um bocado solitária tipo, vou tirar foto olha, vou tentar fazer amigos porque eu era um bocadinho introvertida, na altura não falava com pessoas não Parece. Mas, como... não, quem vê a Raquel hoje em dia nos principais não diria que é aquela introvertida percebem? eu estou tipo... chocado com o que eu vi no Ibarani por exemplo, assim, para uma altura que não conhece se vocês forem ver os, o, os vídeos so... pá, a Raquel é o elemento mais surpresa porque vocês nunca sabem o que é que pode vir dali porque é, imaginem ela é o nosso estou chão abituada, ela, ela imagina é, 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 é o normal no nosso Sim, já, eu não sei porque é que disse isto. Eu depois pensei, eu Mas, ela. Portanto, ela é a parte racional ali. Só que ah, volta okay. e meia vai muito mais longe que nós. Do nada. E eu não estava à espera disto. Mas é, é, é muito bom. Então, okay. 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 Raquel, incrível, okay. incrível parabéns. <laughs> não, não, não. Vocês não estão a perceber o que é que, que, é que ele se está a referir. <laughs> não, tipo, mas, há muito que explicar. explicar. Não, explicar não, é. Posso dar um exemplo, por exemplo. Boa sei usada. lá Olha, uma vez mandaram mandaram-nos umas prendinhas. Ah, vai logo! Não, peraí, eu até quero fazer aqui um apelo que é. Eu não sei porquê, eu acho que no início eu aparecia muitas vezes a comer durante o podcast, porque eu estava com fome porque por causa das horas que gravámos, eu tinha. Pronto, e muitas vezes ia depois de trabalho para lá. E, e ficou uma imagem de que eu é que como muito. Não sou eu, a Raquel come muito mais do que eu. Eu quero deixar isto aqui. <laughs> é verdade, é verdade. Que eu como muito e não sou eu que como muito. Eu sou uma mulher então, de muito mantimento. Então, isto explicar porque é preciso. Que fui buscar comida. Porque mandaram-nos prendas. E mandaram prendas para o João. Já, o que é que é? Era? era livro. Mandaram um livro Vou para o João. Um livro para a Raquel e mandaram-me chocolates. <laughs> não, é tipo. É tipo. Ya, yeah, aí para o, o, o gasto que só quer comer, coitado. É passar fome, o menino. Pronto, mandaram chocolates. Mas estão tá muito bons e eu agradeço. Estou a brincar, obviamente. Mas a Raquel então recebeu o livro. E passado que aí 15 minutos dela de ter o livro. Ela estava a comer para cima do livro. Tipo, ela tinha o livro que acabaram de oferecer pousado e ela estava a comer. E as mulheres livro. E nós avisámos. E ela, muito serena. Olhar para a Não, não, isso foi depois. Tirou. E depois ela percebeu-se. O podcast continuou. Eu só me apercebi isto a editar. Nenhum de nós se percebeu, e ela, do nada, percebeu outra vez que estava a comer para cima do livro, olha para nós os dois, e porque eu estou a falar para o João, ela olha assim de lado a ver se nós estamos a ver, viu que nós não estamos a ver, olha para a câmara, pega no livro e faz tipo assim, mas mesmo sorrateirazinha tipo a limpar. E eu penso assim: opa, que é isto? Não, o que é isto? Que falta de respeito. Pronto. Fantástico. a que ah, Sim, carinho. mas a Raquel, a Raquel é o elemento de surpresa deste podcast. Tanto que depois podemos falar mais à frente. Que acho que vamos chegar lá. Mas ela é a vencedora atual da frase do ano nos Super Senpais. Mas, depois, uh -huh. mas, uh, mas pronto. A frase é esta gente? Sério? Tiago, queres Exato. dizer -me. Eu não me lembro da frase. Eu empurrei <laughs> para ti porque eu também não me lembro. Depois, já, mas é eu já não me lembro já foi. Sei, Eles lembro. mandam eu, a eu, dica, eu, eu, mas depois não há frase rapidamente. rapidamente. O, João, o João estava a dizer isso e eu pensei assim: pá, não, vais dizer isso agora ninguém vai saber a frase, mas está tudo. Ele é que chegou. Eu... Eu... Ah, do era a cena que vocês mandam. Nós queremos saber. Exato. Eu posso ver, eu posso ver. É a cena do spa. É, pá, Uh, na não, não outro sei. dia falámos de eu vou, vou fazer as unhas vou para o spa, não sei o que é Pá, tu é lembras-te do outro dia que me disseste cara não sei a frase de cor vai ouvir vai, vai, mas é. aqui o caso é mas que aquele temos também aqui o Whitman a dizer que o livro valorizou com o chocolate e o Point Break a dizer que cada página lida é marcada com migalhas é, não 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 que... estava lida é um... não estava lida está fechadinha está fechadinha <laughs> Quem é que daqui, desculpem, se eu estiver depois a falar demasiado, vocês dizem, é, agora eu a, pensar, <laughs> um ladinho, tá a falar um bocadinho, está bem? Estás a falar demasiado. Quem é que daqui, menos tu, tu, não, tu e o João não têm bote na matéria, percebes? Uh, quem é que daqui gosta de cheirar livros? Vou deixar assim só eu para perceber. Eu adoro cheirar livros. Ok, mesmo? Ok, então é O cheiro de livros é, é incrível. É uma delícia. É, eu sou uma book sniffer. É bom, não é? É incrível. Dependeu do livro, ele cheia de é mesmo bom. ótimo. Toma. Esse Val gosta de sniffar a tinta dos livros. Isto é que elas gostem. Yeah, a tinta dos livros. Mas dá-me uma pica. Houve uma vez que eu estava a mostrar um livro e ele estava. E eu pensei que era para ver o livro era para cheirar. É, é por exemplo, tu estás a dar a primeira cena que ela faz, em vez de esfolhar, ela faz assim. Yo. Então, é como se é brista. Estás bem? Exatamente, <laughs> certo? Alguém, tipo, por é. favor, é assim. Sim. Obrigada Sim. pelo follow, João. E uma pessoa fica logo E obrigada há bocado Paulo, o António também. Ah, não reparei no António, mas. Pai, o António, assim. o António. Obrigada. Opa, eu vou aproveitar agora para fazer também uma pergunta que já estava aqui. Uh, a aproveita se não senão o, o Tiago já começa a continuar a responder a todas não, não. que a gente tem para fazer mas já estão respondidas que se lixo. desculpa desculpa desculpa, desculpa. <laughs> não desculpa eu queria que vocês me contassem um bocadinho uh, vocês já estão inseridos nesta cultura pop desde quando e como é que entraram dentro deste universo já já explicaram como é que foi como é que surgiram os super Pais, mas assim também individualmente como é que vocês entraram dentro, dentro disto que começar tudo? Quem começa agora? Tu não quer falar mesmo? Então ah, okay. eu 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 pronto. pronto, não, eu vou. Eu vou eu mas vou, para vou, um eu timer. Mas <laughs> mas assim, com consciência de que estava a entrar numa coisa maior do que aquilo que eu sabia que era? Ou entrar, entrar já estava lá, em criança. Porque é isso, aí são coisas diferentes. Okay. Isso eu já tinha ideia. Quando deste quando por ti, estavas quando, <laughs> lá Quando é para mim, estava aqui nesta, nesta maluqueira, é pá. Uh, eu acho só quando realmente começou, uh, talvez, pá, o, o, o universo cinematográfico da Marvel. Quando eu comecei a perceber que realmente pá, está muita gente que adora tipo, ver super-heróis e ver malta porrada com poderes e aí como eu percebi olha mas agora há mais coisas sem ser os super heróis e então, tu comecei a perceber que havia todo um mundo de se fosse de animações fosse de super heróis fosse de anime uh, pá, tudo tudo que era imaginável e que havia depois eventos em que toda essa gente se juntava para mim foi aí o boom de ok eu sou sou meio apanhado do clima também com esta gente toda <laughs> Ou seja, tu estás -te a dizer aqui em live para uma comunidade destas que é tudo apanhado. Somos todos time. apanhados de climas. Somos, somos todos um apanhados. Nós somos todos, é verdade. Acho que sim. Acho que Mas sim. é verdade. Acho que sim. Acho que sim. É sim, depois eu dizer no Iberanime para aquela gente toda que a anime é bonecada. Acho que posso dizer eu... tudo neste momento. <risos> acho... <risos> eu acho que a gente vai deixar também é, de lá para a frente. É acho que abrir guerra, sim. a briga é melhor deixar lá mais para a frente. É melhor. Então, Mas Raquel, dai, -me queres uma coisa. Desculpa. Espera aí, ainda falta os outros dois responderem, não é? Ah, claro! Não sei, yeah. não sei, mas, ah, pronto. Um, é assim, eu já foi há mais tempo, eu desde, sei lá, há uns 15 anos atrás comecei a, a, a entrar mais naqueles fóruns, depois entretanto também o Facebook teve um boom com os grupos e por aí fora, comecei a inserir, só que lá está eu. Eu era mesmo uma batata social, então não tinha propriamente skills para falar com pessoas. E, uh, e achava, tipo... Porque nós, imaginem, há 15 anos atrás, eu, eu fui descobrindo, ou 15, 20 anos atrás, fui descobrindo que o anime era uma cena. Fui pesquisando, na altura, tipo, começou... Uh, a internet era muito fraquinha, não é? E, e comecei a pesquisar, já, naquilo que eu via, por exemplo, a, o anime que se calhar foi, tipo... um... Breaking point para mim foi Sakura Card Captor, em que eu via e tipo não houve adaptação toda, eu, ai ah, eu quero ver mais disto. E então comecei a pesquisar e vi Sakura captor, ca, Card Capture is anime e eu Hã? O que é isto? Então fui pesquisando, <laughs> o que é que é anime, o que é que... Pronto, fui né, com aquelas... Nets em que depois quando andavas para ele estava a receber contas de 10 e tal euros e os meus pais quase a mataram. <risos> <risos> fui, fui pesquisando não é? uh, através da SAP, tipo, a tentar poupar ao máximo. Pronto, eu fui, uh, fui pesquisando o que é que era anime e fui revendo animes que eu via, que não sabia que era animes, era bonecada, como o João diz, uh, e fui descobrindo o que era anime e fui revendo, até que depois descobri todo o um universo através dos AMVs no YouTube, uhum. e aí sim. Fui pesquisando, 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 entrando em fóruns, conversando e pronto, e lentamente uh, fui descobrindo que existia convenções. Não consegui ir à primeira edição do Iberanimo, só fui à segunda, porque a primeira ainda não tinha amigos que viam um anime. Oh. Eu não queria ir sozinha. Antes que a internet, foi assim algo que ajudou, no caso, a encontrar sim, mais pessoas com, com esse teu gosto. Imagina, os. Eu tinha muito medo de falar com pessoas da comunidade e da anime e manga, até porque eu era uma rapariga que gostava de anime e então acabava uhum. por uh, atrair uh, pessoas Aque, com outras intenções. Aquele lado de, negro, de, não é? lado negro. Então acabava por não ter assim grandes experiências e também não me abria muito porque eu era mesmo botar a, a responder e, e a falar. É, és Raquel, muito <laughs> E é então um, lentamente é que fui conhecendo amigos de amigos, às uhum. vezes tipo de irmão, disto, aquilo, e comecei tipo, olha, tu vês isto, olha eu também, e lentamente fui conhecendo e, e conheci também muita gente no Ibaranime. Ou seja, pessoal que eu depois, que agora são meus amigos, uh, conheci no Ibaranimo e que depois fui desafiada aí sim para entrar para o PT Anime. E aí Anime e Manga passou a ser tipo... A minha cena. Algo assim todo o dia-a-dia -dia também. Sim, sim, sim. Sim, sim foi, foi basicamente E ajudou-te a desenvolver socialmente também, não? Sim, sim, sim. Sobretudo as convenções. Eu acho que é isso. Porque claro. imagina, eu ia como... Não é o Rubano... Sabe, já lei da nisso, mas eu, eu e o Rubano... O uh, Rubano agora ficou mais fotografia. Mas eu era praticamente a fotógrafa, a, fotógrafa, a repórter do, do PT-ANIME. Animo. Uh, e então, tipo, aquela cena de eu pedir às pessoas para tirar fotos uh, acabou por me abrir um bocadinho e eu conseguir falar com pessoas que eu nunca na vida iria ter para falar. <laughs> tipo, esses rapazes, rapariga que teram boi árvore e com boi medo, ai meu Deus, já que eu sou uma frica, sei que... E, e pronto, isso começou a quebrar gelo e mesmo com PTN, comecei a falar com mais gente através de tipo, chats e assim, então lentamente começou a abrir e pronto, e 10 anos passaram, e agora acho que são menos batatas. Já está. Pôr, porque... ah, Fantástico. Não sei, se, não sei se és, não sei se és, porque tu agora obrigas-me a mim a ir fotografar. Sabes como é que é? Sim, sim, mas eu mas estou contigo, oh. também fotógrafo contigo, e, e garanto que comes, e que bebes. Oh, e que, é, e que ela ela é cuidadora. a garanto que nós comemos e bebemos, já percebeste. Ela é cuidadora. Não, não, é que não, não podes dizer que ela é cuidadora, porque nós... nós... Se nós não cuidássemos nós, estávamos a morrer à fome neste momento. Mentiroso. Eu não me acredito ah. nisso. Não me acredito. Ela trouxe comida não, não. uma vez. Uma vez. Uhum. Mentiroso. Tens lá, lá guardanapos não... e bolachinha. A realidade é que tu percebeste que a comida faz nos muito feliz e tu não nos queres ver feliz. É. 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 E, tu me separaste e por isso paraste-se. por depois achas que nós estamos rabugentos? Estamos... Claro que estamos rabugentos. Não trouxeste comida. É. Eu cara. acho que devíamos combinar aqui ah, que, regra. para o próximo podcast que vocês façam, tu vais levar-nos algumas coisinhas. Eles não, a chorar porque já eles querem burias. Jesuítas e croissants Não, não, não só por Jesuítas é coisa, e croissants Eu já não, sei. Eu já não, não, podes fazer Jesuítas, eu aceito. Eu já sei já sei. Já trouxe uma vez comida, Jesuítas, uma vez. Ah, Ai, trouxe croissants, nem me banhas. Neste até lá meus dedos. Foi por não parte não de. Uns <laughs> oh, um Jesuítas aí de Famalicão Tem uns sítios <chupias, uns chupias risos> bons para casa. Ai, não. Muito fixe. Olha, o Itman estava também aqui a dizer que, que se reviver nisso e que, em relação às convenções e como fotógrafo, ajudou a ser mais social. Também. Hum. Exatamente. eu não, eu já falava com toda a gente como os malucos, por isso. <laughs> Mas e Tiago? E tu? Estão prontos? É que eu deixei. Já estou Vê lá porque são 5 <cinco>, São 4h45. <laughs> e e, e eu eu tenho a... ordens para acabar às 5h30, por isso. Ok, Qual eu agora? a. Eu, um... <laughs> Acho que há dois, há dois animes que me que meteram muito ligado a esta cultura ou que me fizeram querer, querer precisar mais. E um deles, eu vou buscar um bocado a cena da infância, porque ainda que eu não tivesse consciência que aquilo era anime, foi um que me ficou uh, tão presente na minha vida que me fez depois querer também ver mais coisas daquele género. Eu acho que, obviamente, a malta de, dos anos 90 teve muita sorte com os desenhos animados que apanhou porque era tudo anime e tivemos desenhos animados muito bons. Mas eu, por acaso, tive e não sei porquê, uma paixão que ainda hoje tenho por Pokémon, que foi uma cena louca, e, e sei lá, desde então, eu ainda hoje em dia vejo Pokémon, e sou louco Pokémon, e tenho que comprar os jogos todos, mesmo que eu acho que os jogos já não são assim tão bons, mas eu tenho que comprar, que, tipo, pá, preciso, preciso daquilo. Um, e depois Pokémon foi Naruto, e aí o Naruto foi o primeiro que eu tive aquela consciência de, ok, isto não é um desenho animado, é um anime, e, e pesquisar mais sobre isso, e começar a ver outros a partir de Naruto. Mas o primeiro, assim que eu olhei, depois percebi que aquilo tudo que eu já tinha visto para trás, os desenhos animados, era tudo anime também. Mas o primeiro foi o Naruto. Entrar assim na, na comunidade, ou, ou pronto, como vocês quiserem chamar, já foi muito mais tarde. Porque pá, eu sou um gajo extrovertido. Não, e, mas imagina, e nunca tive problema de dizer que, que, via, que, via, que via anime e etc. E tive a sorte, uh, porque o, o como é hoje em dia não tem nada a ver como era há uns sei lá, 10 mais, mais, mais anos atrás um, e uh, tive sempre a sorte dos meus amigos e isso nunca pronto, nunca, nunca terem levado isso como uma coisa negativa ou, ou, ou gozarem comigo por isso um, e ao mesmo tempo também eles não gozavam mas também não tinha ninguém que visse a anime. então durante muitos anos e isto eu estou a falar para aí até ao meu 11 º ano para aí até aos meus 16, a 17 anos um, eu não tinha essa cena de ter malta alta que disse anime. Eu via porque gostava, via as minhas cenas e foi ir ao primeiro. ao primeiro. Um, eu, ao primeiro. ao primeiro não. ao primeiro anime que eu fui, que não, era, não, foi, não foi a primeira edição. Um, que eu realmente, eu fui pela cena de gostar da anime, não, não tinha qualquer expectativa para o evento, eu não fazia a mesma ideia. Olha, uh, parece fui... que isto está parado. É, parou tudo. Ok, ok, ok. estou parado a olhar para o horizonte. Está muito... <laughs> parado, vocês continuam nos a ouvir Aí. Faça um quadro, aproveitem agora, faça um quadro de mim. Minhas, <laughs> mas. Por acaso estás com uma pausa de bicho. Parece da vida. <laughs> Só com menos pedra. cada água eu É que eles continuam a ouvir, mas estamos completamente parados. Porquê? Uh, não sei. sei. Pá, isso é. Tu é que és o perito. OBS, não sei. Não, não, é yeah. que é assim. É que o chat continua a mexer. Oh. As câmaras pararam completamente. Oh Itman, eu estou a ver, já queres fazer memes com a minha cara? Não vai acontecer. <laughs> e acho, é uma boa expressão para. Já voltámos, já voltámos. Voltámos, eu já percebi, porquê, já, percebi porquê, já percebi porquê. Esta atualização nova do OBS já só não Só para terminar. Me deixa... Diz, diz, diz. Ah, desculpa, desculpa, desculpa. desculpa. Não, só mesmo para terminar. E pronto, eu não ia com expectativa nenhuma para o evento Ibaranima e hum, fiquei apaixonado. N não pela questão. Ah. Pá, eu acho que nós temos muitos eventos bons, mas naquele momento para mim foi, fosse o evento, o evento que fosse, eu ia sentir aquilo, porque eu não sabia que existia tanta gente um, que gostava da anime. Porque pá, eu nunca fui um gajo muito também ligar redes sociais, etc. Um, e depois percebi que havia, e eu saí. Se eu hoje tenho um canal de YouTube e se a maior parte das coisas que eu fiz foi por ter ido. Ao eberanim nesse ano porque eu saí de lá a pensar opa eu quero fazer qualquer coisa disto fui logo a um fórum na altura estava na moda os fóruns fui ver comecei a perceber que havia bué malta que pronto que também gostava de, eu nem sabia o que era manga sequer, atenção tipo, uh, estamos nesse nível e uh, -se a fruta de certeza não certo certo <laughs> vamos não vamos discutir o maggie Magá, não só vou, <risos> mas mas <risos> vemos não, não, não. E uh, pronto, basicamente foi isso. Foi a partir daí. pai. depois foi, foi um percurso com muitas histórias. Mas resumo é isto: uh, foi um bocado Pokémon Naruto. E depois foi isso: esse choque do evento de eu perceber. Ok, há, há muita malta que costa disto. E eu quero conhecer essa malta. Quero. Tanto que a partir daí, eu, todos os raminhos que tenham a ver com anime manga, eu gosto de tentar conhecer e saber mais. E quem são as pessoas que, que trabalham nessas áreas, etc. E, e, e conviver com elas. Porque acho que todos. Opa, é um nicho tão pequenino. Uh, em Portugal, acho que uhum. todos são importantes e, e tipo todos contribuem muito e é bom a Malta ter esta aproximação e partilhar conhecimentos e Pá, eu gosto disso. É isto. Fechei. Ah, Obrigado. É <laughs> Excelente, gente. muito bem, muito obrigada. E agora já agora eu queria vos perguntar como é que surgiu a ideia para o podcast que Ele já aparentemente respondeu. foi mais na tua ideia, Tiago e tu já respondeste responder a isto. Mas um, quais são os temas que vocês abordam dentro do, do vosso podcast? É só anime e, e manga ou também são docinhos? Que eu estive a ver os docinhos do Japão? Sim. Eu vou dar uma resposta rápida e depois vocês dois elaboram mais isto. Imagina, nós não temos uma cena específica que, que por exemplo, o vídeo vai ser sempre. Vai, sei lá, vai ter um tema sempre específico. Não, é, tem, tudo, tem sempre a ver com alguma coisa com a cultura pop japonesa, isso vai ter sempre. Uhum. Óbvio que o Japão, etc. Mas tanto pode ser um podcast que vai ter um convidado e nós queremos apresentar a pessoa por algum motivo de ser, uh, pode ser alguém que, que, que trabalhe numa área relacionada a isto, ou que esteja no Japão ou que, ou que seja, dobradores, o que, o que for Pá, fazemos episódios ouvir uh, openings, endings fazemos sempre a cena de acompanhar as temporadas do que é que vai sair, isso fazemos sempre e depois temas específicos que podem acontecer como já falámos de fanservice uh, já mostramos as nossas coleções de manga, falámos de autores de manga portanto obviamente vai ter sempre mais a ver com anime e manga mas às vezes podemos falar de outras coisas mais relacionadas com o Japão e fugir um bocadinho à cena do anime e manga a ideia surgiu um bocado eu já queria, pá, eu gosto do formato podcast gosto de falar, acho que não preciso explicar muito isto mas uh, era é uma resposta rápida que ia ajudar, não sei Desculpa, se ela. É -se. Imagina não. se fosse longa. Agora desenvolvam, já nem vou, já nem vou, percebeu? já nem não, vou, não, agora Não, continuo. não, estava tá tá a Ah, agora é falar, Eu não, não, entrar falar. Entrar. não, mas pronto, é isso. <laughs> Gosto de falar e, um, e queria ter um, um, um formato em que me permitisse falar mais sobre algumas coisas. Não estar limitado em termos de tempo e poder às vezes falar um bocadinho mais sobre as cenas, mas, mas a ideia dos Super Sempais é um espaço onde a malta que vai ver, que possa sentir um bocadinho que nós somos como eles, no sentido que estamos muito disto, que não têm de ter problema nenhum em gostar do, do que quer que seja e principalmente divertirem-se, porque nós às vezes, epa, é raro falar de coisas sérias mas nós tentamos mas, mas tentamos temos sempre dar alguma... sim, temos, mas, mas o que eu estou a dizer é tentamos sempre, independentemente do que for uh, brincar com as cenas e, e, e que sejam um, um, passar um bom tempo ali, porque nós divertimos muito a fazer aquilo e é bom quando eu percebo que a malta que está assistir também se diverte, porque a ideia é essa, é passar ali um bom tempo é como, pá, como se tivesse uns amigos uh, para poderes falar Darmin Manga, Danny manga se calhar até faz sentido porque eu nunca se calhar tive isso na minha, uh, na minha adolescência e é quase criar um espaço onde a malta se possa identificar e sentir que, que pode falar do que quiser connosco dentro desses, desses temas. Pois Pronto, que vocês têm a elaborar que... agora, desculpem. É, é, só queria dizer uma coisa. Uh... Concordo contigo, Tiago, porque eu antes de ir à, à Comic Con também senti que não era difícil encontrarmos pessoas que falavam das mesmas coisas. Não sei se sentiram todos. Todos nós devemos ter sentido isso, mas é, acaba por ser a nossa gente, entre aspas, não é? Sim. E o que vocês fazem também é criar uma plataforma para que se possam juntar todos e que possamos ver que não estamos sozinhos e que temos amigos e podemos ser todos amigos. Estão a dar, estão a dar um, lugar, um lugar para as pessoas se juntarem e falarem sobre algo que gostam, acho que isso é muito Sim. importante. Sim, Sim, acho que Sim. também é mesmo Sim. um bocado Sim. isso, que é, e já falámos, já falámos isso também recentemente. Que acho que nós, o facto de termos ali os três e podemos estar assim tão à vontade a falar uns com os outros e partilhar as nossas opiniões os nossos gostos, que são diferentes entre os três, é também para mostrar um bocado isso e, e, e termos outras pessoas que possam também interagir connosco e partilhar os gostos porque não somos todos iguais, não gostamos todos das mesmas coisas e tivemos até uma conversa também recente que era por causa das estantes, que agora também estava a olhar para a dele, que é, nós às vezes até podemos gostar das mesmas obras, os três mas se calhar há certas obras que eu vou comprar e o Tiago e a Raquel não, e há outras que a Raquel pode comprar e eu também, mas o Tiago não lhe interessar tanto, mas podemos gostar delas na mesma, e, e é às vezes um bocado essa partilha de tudo aquilo que nós adoramos, seja de manga, de anime dos eventos em si Acho que é muito importante. E só para, para também complementar aquilo que ele estava a dizer dos temas. Portanto, é muito aquilo que ele disse. É, é, não temos propriamente uma coisa definida. Mas acho que agora também, cada vez mais que nunca, com o avançar do, do tempo do projeto, acho que nós também que queremos começar e temos coisas planeadas para o futuro, para lançar, coisas diferentes, queremos também arriscar um bocadinho, sair um bocado. Fora daquilo que é o nosso normal. Sim. E queremos sim, também... Da que zona de conforto, conforto. E da zona de conforto. De... Ah, é. Sim, sim. Consigo Mas coisa... queremos, Quando, queremos é também... Lá ah. está, a trazer coisas diferentes para também mostrar que é possível e mesmo incentivar outras pessoas a criarem mais conteúdo. Que nós, apá, estamos constantemente a dizer isso também, que é, apá, nós queremos a é que haja cada vez mais gente a criar. E uhum. tem havido mais projetos a aparecer também nestes últimos dois anos. E isso é incrível porque dá sempre... Forma de nós também nos inspirarmos no que essas pessoas vão falando, também para nós podemos às vezes falar de um certo tema que nunca tínhamos pensado, claro. Pá, e é, é sempre e muito, mais todos, é? muito mais interessante, temos muito mais a isso, é. há lugar para toda a gente criar é. É um pouco, e acho que não é um tem pouco. que haver barreiras nem conflitos entre criadores de conteúdo porque podemos todos Sim. criar para tornar isto e maior, uma coisa maior. Exatamente. Há espaço para todos, ah. há espaço para todos os gostos. Exato. É algo que nós tentámos sempre abordar, porque, imagina, quando nós dizemos que somos três pessoas totalmente diferentes, basta vocês tiverem curiosidade em ver, por exemplo, uma análise da, da temporada, o que é que vamos ver na temporada, nós temos gostos, mas, tipo, ridiculamente diferentes. Tipo, ao ponto de ele sair dizer, nunca vou não, ver mas... isto. Eu, estou tão à espera de ver Não, E a Raquel já me acho... vendeu muita coisa. Já me conseguiu vender muita coisa à <laughs> Exatamente, é e ele Deixa está... igual. Deixa-me aqui uma cena. É que, é que isto é engraçado, porque nós até mesmo nós estamos em pontos diferentes às vezes de, de, em, em fases diferentes por exemplo, o João, nós apanhámos uma fase que o João começou toda esta cena de começar a colecionar manga começar a ler manga, uhum. que eu e Raquel já tínhamos passado e a, e a cena de João passar por isso voltou-me a dar outra vez uma vontade aquela pica para fazer e uma Exato, e, né? e às vezes nós vemos malta comenta e que também estão nessa cena e tipo, Ei, agora fiquei com uma vontade de comprar aquilo, não sei o <laughs> quê é. É, é, é é giro, e mesmo nisto dos animes eu, eu posso dizer que grande uhum. parte dos animes que eu vi este ano Uh, se não fosse super -pais, eu não tinha visto porque a Raquel fez-me descobrir um gosto por um género ah, que, é que, eu Sim, é, que é bichar, por exemplo um gosto por um género que eu que... e acho que esta partida é boa e, e nós somos realmente muito diferentes nisso e numa época que eu acho que a malta julga demasiado é fixe poderem ver que pá não há problema o Tiago gosta daquilo e não há problema gostar muito daquilo se a Raquel não gosta claro. e a Raquel gosta não. de outras coisas e há, então, e... só pode se identificar com um com outro isso exatamente. é fixe exatamente eu acho eu só que se para... E só para concluir, porque há muita. Lá está. Hoje em dia, o... e acho que quem vê anime sabe, nós estamos num high standard de animações, de histórias, isto, aquilo, e é tudo extra. E se tu não seguires determinados animes e mangas, ai, tu não vês isto, devias estar a ver isto, porque é que vês é. isto? E é ok, tipo, veres animes que até pode não seguir a maioria e não serem tão bons tecnicamente, mas. Ah. Ou seja, a, a nossa ideia também é é um espaço para todos falarem de tudo o que gostarem e não terem vergonha de dizer eu gosto... seguros. é isso e dizer uh -huh. eu gosto deste anime, eu gosto deste manga é ok claro. e infelizmente é um bocado como o Tia que está a dizer nós estamos quase numa sociedade de, tão, de tanto criticismo e de tanto apontar o dedo que parece que quase não há margem de, de ter os gostos que, que fogem um bocado à regra e o nosso objetivo é não só criar conteúdos cada vez mais diversificados e isso contamos também Espero que comentem e deem ideias, claro que sim. Mas também é mostrar que por muito que eles gozem comigo, é isto, e nós também gozamos com o João muitas vezes e gozámos um bocado. Um mas, mas ok. Uh, mas, mas é aquela cena de está tudo bem, é ok, mas é uma brincadeira e é suposto tipo as pessoas tipo, Chill, é ok gostares do que quer é que quiseres E, e deixem-me passar ah. esta mensagem, a malta que está que tá a ouvir, etc. Tipo, acreditem, eu acho que quanto mais vocês forem seguros dessas cenas e não tiverem problema. A, a malta não se vai sentir tão à vontade também para depois criticar vou-vos dar aqui um exemplo eu, eu tenho aqui um detama. Um e tipo eu comprei esta cena nem sabia o que é que era mas eu adorei eu pensei tipo é um ovo estrelado a segurar um balão e eu cheguei a casa e eu disse à minha mãe mãe, olha um ovo estrelado a segurar um balão e a minha irmã tipo não, este gajo bate mal e eu disse oh Barbara, não tu não tens noção isto é um ovo estrelado a segurar um balão e isto vai ser na Netflix este ano no eu vou ver imagina só vai dizer mas é tipo tanga não, eu vou ver eu achei genial e temos é que a parte um... par, par do, par do ovo a parte do ovo temos a nossa maior descoberta em Super Senpais que é Pui Pui, que pui, é pui, o anime pui. de hamsters que são carrinhos percebem? e <laughs> é, como que é isso nossa é, é nossa fora blusa, da caixa cara. essa não conheço Pá, está na Netflix também aparentemente Pui pui. Pui, pui. Pá, é pui é incrível pui, muito bom. e é isto pois <laughs> a Raquel não valoriza estas coisas e vem para aqui falar é. é de sermos a nossa própria identidade percebem? ela não valoriza a minha identidade Ai, temos aqui não, a a dizer-se é que... grandes Super Sem Pais, sempre a espalhar boas vibes. É verdade. É verdade, é verdade. sim, Gita. bem. e a gente vai aproveitar. Oh, gente, Eu, neste caso, vou aproveitar e vou começar a fazer as perguntinhas do Instagram, senão a gente nunca mais sai daqui. É isso, for, oh, for, sim, não, é. mas, Bem, a primeira sim. pergunta foi da Camila Olin e isto já foi respondido como surgiram os Super Sem Pais, por isso passamos à frente. A seguir, temos do Fred Guita ele está a perguntar se tivessem que levar uma só manga completa para uma ilha qual obra escolheriam? boa quem é que quer começar? pá, eu tenho a concordar neste momento eu terminei de ler há uns dias por favor, vão ler é verdade passou rapidamente para o meu top 3 também eu acabei de ler há uns dias e estou fascinado com aquilo eu lamento, eu ia levar Obrigado, Tiago. a Sakura Card Captor porque acho que é super cozy, good vibes. E se eu ia estar sozinho numa ilha, queria algo que me reconfortasse e que não. me deixasse sonhar. Se estou numa ilha é porque a humanidade está num caos completo e eu preciso de 20 e Eu entendo. não queria ter qualquer coisa do Urasawa, eu levava. Urasawa é tipo um gênio. Ou o, o, o One Piece também vivia bem com One Piece, One Piece também vivia bem. Ele só se for pelo prolongar, ou seja, como tinha muito manga, estava entretido durante muito tempo. <laughs> não, não, sim, era Sakura Card captor Muito bem. Não é, uma, não é uma pergunta, mas é uma, uma frase é do tio Heartless nenhuma pergunta, divirtam-se apenas. Pronto, basicamente foi. Obrigada, Álvaro. Obrigado. A seguir, temos da Isumimos. Uh, como foi a Sim, sensação é após estourar completamente o Weaver com aquele super? <laughs> Parabéns mais uma vez, uh, abrejo-vos a todos. <laughs> Olha, ah. como é que foi a sensação de estourar o Weaver com o Super? Vou-te explicar. É assim, vamos lá, metemos um braço aqui, metemos o outro braço aqui. Não sei. <laughs> e mandamos um. As a contagem? Não, não posso ser esta palavra, mas um. Vamos mandamos lá, esse. gente, vamos lá. Vai, vai, vai. Um, dois, três. super, super! É isto, super. isto é arrebentar o Pronto. pá, foi incrível, pá, ver toda a gente a fazer aquilo, foi encheu completamente Fantástico. o coração. Pá, foi absurdo de bom. Raquel, conta a tua. Ou seja, bem, esta pergunta, acho que é interessante. Que é: quando chegaste ao Iber e olhaste para onde nós íamos estar, ah? a tua sensação, e depois eu dou a minha é só porque é engraçado é, que é uma história engraçada é porque imagina ok eu vou vou iniciar para tu passar que é hoje nós chegamos e nós vimos onde é que onde, chegámos primeiro e vimos onde é que íamos fazer e a nossa reação foi meio tipo e yeah, opá, opa fixe, vai ser muitas aqui cadeiras mas, muitas <laughs> cadeiras pá, mas yeah, e depois a Raquel chegou eu vou e, explicar o que yeah. eu pensava o, o Ibará no Porto andes para o nord, e que era o sítio onde fazia a Comic Con e eu pensava Sim. que era onde era o concurso cosplay que era no auditório que é um auditório que tu entras é logo à direita. Mas não, eles caminham, não, não, Raquel anda aqui. E depois apontam um <laughs> para o palco principal do Ibaranima que ele no meio dos expositores dizem: Vai ser aqui, e eu fiquei tipo: Vai ser onde? Oh, tu, como assim? Eu acho que o meu sangue saiu-me da face. Acho que fiquei branco. É que até o Nelson estava assim. meio perdido quando viu o palco. É, o Nelson também ficou meio assim. Foi é que me chocou. Né? O Nelson estava perdido. Qual é Porque que ninguém. Tipo eu e o Nelson. Sei, tipo, mas, eu pensava, falando, eu, mas eu não eu, mas pensava, eu pensava que era isso. Eu sempre pensei. Eu pensava que, era, que era, era o palco de cosplay, que era da Comic Con, que era estava o. Que já era programa, da programa Comic -Con. do Iber estava no programa do Sim, mas eu acho que o ano passado esse palco esteve aberto. Acho que no Iber esteve aberto. E tu, tipo, nunca pensei que fosse isso, para mais o, o formato era tipo podcast, ou seja, para é. falar, nunca pensei que fosse esse. E eu pensei, oh meu Deus, a minha mas voz. Mas compreendo, era minha... um bom palco, esse auditório era muito bom palco. Também. Era, não, era, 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 era top, era, era top. Bom. Ali não estava mal, mas a, a, a questão foi o nosso maior, e falando só um bocadinho disso, o nosso maior. Hum, não sei se era receio, mas tipo, nós tínhamos a noção que a hora que era, nós foi às 5 menos um quarto, às que ia haver um concerto ao lado. Mas, uh, pá, oh. Os concertos obviamente puxam mais malta. E, e nós, quando, quando começamos aquilo estava. Eu, eu, eu não tenho certeza, mas eu sei que aquilo eram 800 cadeiras, mas aquilo estava mais. deviam estar para aí 200, 300 pessoas, aí, quando, quando nós começamos Sim. E de, até o final, e principalmente a meio, encheu. Sim. e Encheu e estava mais malta fora, fora das cadeiras. cadeiras. Um, tanto que eu depois perguntei assim se eles tinham noção de, de números, de quantas pessoas estavam, ou que da boa deviam estar mais de mil pessoas ali. E nós não tínhamos. Muito isso. Esquece, zero, nós não tínhamos. Nada, uh, nada. Eu tentava possível. não olhar diretamente para o público, mas, era a minha mas... técnica. <laughs> mas mais do que. Aquela mas... olhar de horizonte, estão a ver, tipo, que yeah. as palestras. Na dúvida, olhas para o horizonte, eu estava a assim. ter aquela pressão aí em cima, Raquel. Mas, mas imaginem, <laughs> para mim, a ser muito sincero, mais do que estar 10 ou 1000 pessoas foi o facto do público. Uh, interagir connosco e ter estado é o público foi incrível e isso é que eu acho que foi mesmo respondendo diretamente -me a... do Super. Foi isso, foi aquele final em que também mostrou o quão o público teve rec... receptivo a nós e, um, e ajudou-nos muito. Porque se, se o público não tivesse tão dinâmico, etc., tinha sido uma cena diferente. Mas foi e o Nelson também nisso também, também teve de parabéns porque tem grande responsabilidade nisso também. Não fomos só nós três e é. um... opá, e foi incrível. O Super é... eu não nunca... consigo. Ah, é um bocado inexplicável. Eu acho que nós esquecemos lá um bocado, só processamos as cenas depois, sim, passado sim, dois dias sim. Porque foi muito intenso aquilo, mas foi muito bonito, foi incrível. Mas foi uma excelente experiência para vocês, não? Não, foi, foi, muito, bom, foi muito bom. Sim, ah, bom. sim, sim, sem bem Foi sendo muito bem. bom. A pergunta que eu tenho aqui seguinte é seguinte: é do Rui é P13. Uh, ele está a perguntar: Copertino, que belas meias onde compraste? Na Calcedónia, obrigada. <laughs> Agora explica, ó, Raquel, isto bem. Uh... É sim, isto é de uma brincadeira uh, em que nós estávamos a discutir o, um, a censura no Japão que existe das mulheres não podem usar tipos de meias, tipo penteados. E eu estava a dizer que tipo que, que adorava andar de meias, calças, e que ficava tipo se andasse na rua e que dissessem: Olha, tens umas bonitas meias. Belas meias. meias. <laughs> Belas meias. Dizer, Obrigada. Obrigada. <laughs> Todas <laughs> a gente que era uma pessoa desconhecida, ok? Tipo, uma pessoa pois, desconhecida, eu disse assim algumas com boas intenções dizer algumas já chegamos à dizer que isso provavelmente não ia acontecer Olha vês, agora está com boas intenções. Pronto, boas. <laughs> tuas belas meias e, e tinhas umas belas Obrigado. meias, atenção. As tuas meias eram muito bonitas. Os gatinhos. Os gatinhos. Eu vou aproveitar. Tenho aqui uma pergunta também do Sanches. Oh, <laughs> para o Tiago é. e para o João a dizer e... quando é que vocês vão adaptar o mesmo tipo de meias que a Raquel? Porque Olha, eu acho que está um apicado super bem, gente. Eu, eu só eu não vou. De gatinhos, porque... gatinhos, de gatinhos, de gatinhos. Eu, eu sofro muito com o calor e quanto menos roupa tiver que ter. A tapar o meu corpo melhor. E sei que isto pode parecer mal, da maneira que eu disse. Ui! E agora a Raquel até foi abaixo. Raquel embora, já me jogou as todas, meu. Não, mas é que se eu pudesse andar toda a minha vida de calções e t-shirt, eu andava, percebes? que eu sou uma pessoa que sofre muito com o calor. Portanto, se não vão meter umas meias altas, pá, está tudo estranho. É que eu só tenho aquelas meias curtas. Raquel, vais-te embora, porquê, Raquel? Agora não te ouvimos. Porque ela achou que eu ia despir. <laughs> eu acho que foi foi lindo. Deixa ela lá. agora também está melhor, que não está a falar esta, tá esta, <laughs> a Mas pronto, eu, se a Raquel me uh, arranjar umas meias com a dela, é, já, era já. Na boa. Ai, mas hum. queremos fotos estás isso? É, não, tu podias arranjar umas mais pequeninas. Já fiz pior por menos. Continua sem ouvir. Ah, eu, aqui no teu caso, eu arranjava um quilt e depois ia de meias para o próximo painel. Se estiverem e não embaraninhos. Era para dejar tudo. Qual quilt? <laughs> um seguindo. Okay. a e vou apontar sugestões. É é isso. Que eu não, estou bem mal. Agora estou bem-me mal. Estão a ouvir bem, é que vocês estamos, agora não estão no microfone. Até já. Estamos a ouvir bem, estamos ouvir. estão a ouvir bem. Pronto, olha, vai ser com o microfone do computador. Compras microfones nos 300, depois é o que dá. Opa, Sorry, não é meu, ainda não tenho eu tenho aqui outra pergunta tenho aqui outra pergunta que não sei se vocês conhecem este Instagram user que é aquele gajo ali e ele diz esta é para o Tiago quando é que te substituem, viu, num vídeo que vem a tua prima para o teu lugar ah, já, ah, pois é acho que tipo, eu não sei, é assim tu és mesmo engraçadinho, pá, estás a ver é por isso que fiz estas piadas estás a ver não, pá, não sei. Eles. Aliás, se não devia ser uma pergunta para mim. Vocês é que me querem substituir? Eu estou muito bem onde estou. Mas tu acho que a tua prima aceite vir? E, mas. Olha, a outra coisa que foi. Os melhores cosplays que eu vi no Iberá Anime, pá, não desfazendo, claro. Aquela família perfeita de Spy Family. A minha foi. Eu quis ficar aí. Eu quis ficar aí. Este Iberá nimo também nos deu um bocado isso, que foi. Oh, pá, não sei. Eu, eu também estou numa fase da minha vida que eu não posso ver crianças com cosplay, que eu fico maluco. Mas, mas imagina. Ah, não posso ser isso também, que sabes para a semana. Pá, pegar ah, do ah, é. o que eu estava a querer dizer. Estou a dizer no sentido de tipo, família famílias. que me... se tivesse ao vivo, explodiam. Foi tipo, eu quero uma criança. Yeah, yeah, yeah. Porque para a Bestidvania. Não, opá. Oh, um, esta Sasha Gosto de, de ver as crianças um, a entrarem, tipo também para a cultura e, e, a em, Sim, e, e é ver isso estás a ver? E, e, e ver que o pessoal está a passar bons exemplos para eles também uh, crescerem pronto num, num, numa boa comunidade vamos dizer pois. assim Sim. e Sim. foi giro a minha prima foi a primeira vez que, que foi um evento e também uh, assim não sabia ia sem expectativas nenhuma e eu senti revi-me um bocadinho de quando eu fui a primeira vez claro que ela foi muito mais nova do que quando eu fui quando eu fui já era mais velha do que ela e ela foi a primeira vez que fez cosplay e foi a primeira vez que foi um evento e ela estava linda e eu senti tipo, muito orgulho e, e ao mesmo tempo achei muito bonito. E a Ánia também, eu quando vi a Ánia, pá, pff, Opa, que Foi a primeira vez também, ele veio minha irmã comigo. Yeah. E co consegui introduzi-la assim também já neste mundo, nesta cultura, ela Sim. adora animes. Sim. Uh, não eu consegui fazer o mesmo com o meu irmão. Mas pronto, realmente ela, ela, ela entrou muito mais nova que eu, porque na Vou altura também tira não tinha ninguém. Linha, não. Pá, era, era. Eu tentei, mas não consigo, não consigo puxá-lo. Mas sim, foi muito giro vê-lo, ele super divertiu-se, foi incrível. Ah, Adorou tirar é... a foto convosco e a cena. <laughs> é isso, eles são tipo muito genuínos nas cenas e, e eu vejo que estão mesmo felizes ali. Isso, isso pá, para mim, vale muito. Uh, fora de Tangas, sentar aqui com agora sentimentalismo e morais, mas acho que é muito bonito e acho que os eventos é isso: é a malta estar ali, independentemente da idade e passar essas boas influências. É Obrigado pela pergunta, aquele gajo ali. Obrigado. Nada. Nada, <laughs> Aqui, Outra Outra questão de Gita Inc. Uh, okay. que está a perguntar e se, faz, se calhar vais ao encontro daquilo que vocês já responderam. Qual é o anime e manga guilty pleasure de cada um? Hum. Hum. Boa. Ela já é? disse um bocadinho, não? A Raquel é Sakura, não é? é muito bom. É muito bom, ou seja, é guilty Guil pleasure... Guil pleasure. Guild tenho uh, é eu não tenho eu não tenho um um manga mas tenho um género eu adoro okay. adoro, uh. adoro adoro não. Arans aqueles tipo light no visual novels de, de rapazes Aram, de rapaz é uma cena eu já estou a que está uma cena adoro, adoro. <laughs> que Tipo, o meu maço, tipo Diabolic uh... Lovers, eu sim, ah, mas... né? sim. Sim, sim. sim. <laughs> mas são só são gajos bonitos a fazer coisas, sim. É, sim. Mas sim, ok. É tipo anúncio, tipo, tipo, anúncio da uh, Herbal Essences, não é? Sim, sim tipo Magic Mike tipo Magic Mike versão da manga. Foi. Agora só com uma questão que foi: tu achavas que eu ia dizer o que? Havia já agora, tu disseste que achavas que eu já tinha dito só porque eu fui. Não, não, para mim Raquel, mas eu, eu... Não, não, não... Não, consegui dizer pior: Falei... não, não, conseguiu superar é. É. que Eu estava a pensar, foi, não, foi incrível, foi incrível. Certo, hum. ah, pá, eu não sei se tem assim algo que me lembro agora, mas um dos primeiros já não é meu guilty pleasure, porque eu já não... mas na altura foi que acho que foi muita gente, mas <risos> <risos> que foi a School of the Ok. Yeah. A Skull of, Dead... é yeah. of the Dead foi, tive tipo, ali os momentos que mas achava que aquilo. Puf... Sério. Pá, não sabíamos uh... nada da vida, que Achávamos que quando mandavas um tiro de sniper. Mas eu tenho guilty pleasure por uh, uh, não sei se são géneros, mas tipo, imagina, cenas como o Baki, Kanganashura, tipo, cenas de porrada assim de. Não persi... Eu não preciso pensar eu não muito é não, não quero, não quero arranjar, pois, não é? Mas eu tenho aquela consciência de descarar se calhar não é assim tão... Mas é nunca... essa, essa velha questão, que é um guilty pleasure. Se tu gostas, deixa de ser um guilty pleasure, não é? Porque gostas. Então uhum. é meio... Ok. O okay. que okay. é que é um guilty pleasure, não é? Eu gosto tu de gostos? coisas muito más. Eu sei, eu estava a pensar... De... Mas, que é isso, é coisa muito más. Eu sei que são, são péssimas, mas eu são adoro. Não não, não. Algumas más. animação, aquilo... Jesus, tudo, tudo aquilo era, era... Mas tu não faz mal. Fica... <laughs> Pá, acho que é não isso. tenho assim nada atualmente que possa designar <laughs> um guilty pleasure. Pronto. Tá então Vamos só aproveitar, cima. estava aqui também no chat que já passou algum tempinho, mas deixarmos hum. uma pergunta também. Hum. Vocês já foram ou pensam ir ao Japão? Os vão? Perguntou ah. João é, o, é a cena, não é? É o, é o último episódio do Super Sem Pais, é nós no Japão. Não, não é o último. Não, não é o último, <laughs> é <a> temporada 2. <laughs> ok, assim está melhor. Não acaba -se. Ah, óbvio que sim, opá. <laughs> eu estou a ver eles todos a comparir. Era mesmo, incrível que ia por trás. Era um incrível que conseguimos ir os, Apai, incrível ir os três Acho ao é Japão é. e fazemos uma cena lá. Individualmente, claro que sim. Então, Quando eu, mal eu posso, ah. é lá que eu me despeço. Já, yeah, uhum. com ela. É. Uh, Pá, mas é caro, não é? <laughs> É. É. Só, para ir, um para um ir lá, muito tempo para aproveitar mesmo e estar lá, uma temporada assim, tipo, no mínimo duas semanas no Japão yeah. é, um é preciso férias e é preciso. Dinheiro. Eu acho que é, yeah, <laughs> o problema neste momento é, é tipo conseguir conciliar, uh, arranjar, porque imagina tu sais duas semanas, só que lá está. Eu tenho outra visão que é eu, pá, eu quando fosse agora, eu gostava, não vais não pode estar lá, não, pode lá um mês ou três semanas no mínimo. Era a minha cena. Uh, okay. Eu 15 dias já times. ficava contente, é isso. Menos 15 dias Sim. não, não valia a acho pena. Mas mais fazer essa viagem também é para aproveitar. E há muitos sítios <laughs> que... Até porque é engraçado porque eu não tenho... Não sei se também se aqui vamos muito fora, se não querem entrar nisto. Mas, por exemplo, eu também não é a minha cena de Tóquio. Tipo, eu, não, eu sou é. ao Japão, não é aquela cena é. e quero ir a Tóquio. Muitos mais sítios à volta e até coisas mais de, de templos e rurais que eu acho muito mais interessantes do que... Eu do também, do... lá está. Yeah. Então, então gostava é. mesmo de visitar aquilo. É uh, um bocado um... por aí. Mas, pá, quem sabe? Estamos a tentar. Quem sabe? Ah. Ok, se nos quiserem -se a patrocinar o viagem exato, dá para ser. Exatamente. olha, ótimo. É, Vocês é. têm que abrir o canal no, no Twitch que é para começarem o pessoal a, a subscrever, assim já recebem alguma olha. coisa. Olha. Estão pôr um GoFundMe. Tá. Exatamente. Ah, tipo, ah, Patrocinem ah, a viagem de Super levem SM3 Levem-nos ao Japão. Japão. É. <risos> <risos> Nós fazemos cenas lá. Que fazemos cenas? Olha por aqui, acaso, assim, sem contexto, nós fazemos cenas. É, é complicado. É, é que já começaste a dizer que ele estava a casa do banho, vezes Fazemos cenas. Já não fazemos o assunto. <laughs> ah, pá, não, por acaso, gostas uma cena interessante ao Ruben, porque é tudo coisas que nós uh, realmente estamos a pensar. Uh, é tanto nós estamos na... um quadro de cortiça e Tem muitas coisas lá, mas quando pensamos seriamente é para é... é um giro do Twitch porque isto cada vez está pior. É? Opa, Opa, não, não, nós arranjamos é... uma banheirinha, um jacuzzi e fazemos isso lá. Não sei se o mais É aí é. é. <laughs> Tem futuro, é. sim, talvez. talvez. Depois tem mais na banheira. Bem, tenho aqui outra pergunta e, e espero não assassinar completamente este nome de utilizador que é Passo Teru hum. Se assassinei, peço desculpa. Está a perguntar aquele anime que vocês voltariam atrás no tempo para impedir vocês do passado de ver ah ok que era para rever sem saber essa também é uma não, boa não. pergunta isso também seria okay. impedir de ver uh, pupa traumatizou-me durante muito tempo pupa <laughs> se não sabem o que é ainda bem então, é eu sei qual saber. é mas por acaso nunca vi assim ah, ficar assim ou então o clássico não é <laughs> Que eu não cheguei a ver, portanto não posso ir impedir o meu eu passado de ver. que é eu, tenho, no pico. Eu, tenho, eu tenho um, eu tenho um, além de no Pico tenho um, que é o Iosuga no Sora. Se não, não sabem o que, que é. É, não, é, não, é, não é, muito, é, é muito mal. É isto, Raquel também, isto, imaginem, isto também é o que acontece nos presentes. Raquel traz cenas que é para vos obrigarem a ir pesquisar. É muito mal. Isso é o dos irmãos. Ok, acho que é isso. É, é. também. Pá, e eu não me puxou. Ai, então, não, eu, eu vi, acho que não eu achava assim, que era cena. bom, eu vi, achava que era bom, e, e depois foi tipo, e na próxima, tipo, eu tenho um irmão, então eu, tipo... Pois é tipo... Pá, não, aquela, a Raquel também quando que... pensou, não, isso é anime, isto isso. é um mundo muito grande, Ai, e ela decidiu abraçar mal. mesmo tudo. O grande, grande, sim. <laughs> pá, eu acho que não tenho nenhum que eu olho mesmo de... E aí, para não ver mesmo, porque eu quando não gosto de uma cena não, não, nem sequer acabo mas, ou seja mesmo eu no assim, passado, tu no passado oh, vieste tudo não, sério, eu vi no passado não tenho assim, há um que se calhar eu voltaria atrás, mas não por ele não ser bom mas por não ser a minha cena estão a ver aquela fase em que vocês começam a ver animes e realmente metem tudo <laughs> e não percebem tipo, que existem géneros eu fui o gajo que viu ah, do, é. como é que eu vou dizer que não gosto de subir duas temporadas é um bocado estranho, mas eu fui o gajo que Vampire Night ah, Soares sim, ok. Os primeiros <laughs> animes que eu vi, Famparnet. E imagina, eu vi aquilo, estava à espera que ver porradinha e cenas. E eu, ver, e, e eu se calhar agora voltava atrás e assim, Tiago, tá, tens mais cenas para ver. Tipo, se é. quiseres, vai, não vais aprender. Mas tipo, tens mais cenas. Uh, mas pronto, yeah, fui um bocado ao engano. Ah, Raquel, agora este é para ti, só para ti, porque a gente já falámos sobre isso. Golden Boy, quando é que começas a ver? Ai, meu Deus! É que são ah, só seis episódios. É, este clássico eu, da bicicleta, eu não é? Esqueço, é? O Golden Boy. Esqueço. São eu só seis, seis episódios. episódios. Eu Desde um, dia, um dia que o meu pai vai dizer: Raquel, via. E só mandas mensagem quando terminares. Porque senão eu sou tipo passarinho. Eu, eu já te inclusive <laughs> meti o link no Discord do Tinto Geeks com os episódios todos para tu ver. Eu sei, eu sei, desculpa. Aquela <laughs> super corrida de bicicleta. Né? Bem, temos então aqui <laughs> outra pergunta. Uh, uma lá por Kyoto? Pergunta: haverá algum episódio. Conheço em que o João não insulta um anime? Não. Pá. Sabem porquê? Pá, eu vou-vos explicar. Porque faz parte da minha persona de Super Sem Pais, percebem? Eu gosto muito... Não, o que eu estava a falar, eu gosto da inclusão e gosto que as pessoas percebam que nós estamos aqui para tentar abranger, abranger. Só que eu gosto de ser esse gajo que encarna o mal da comunidade, percebem? Eu gosto de cascar em coisas só por cascar, só por poder cascar. Se nós o Wes Baker está aqui a dizer que insultar animos é a melhor parte do podcast. Não é? Incrível. pessoalmente claro. Principalmente quando é o Tiago que diz que viu. Aí é que me dá um prazer. Não, e, e realmente, imagina. <laughs> é quando vocês. Exemplo, nós também conseguimos ver às vezes a malta aqueles animes que nós sabemos que se picarmos ali um bocadinho é. a malta realmente e nós gostamos, estás a ver? Tipo, ando agora com o só, e Black Lubber, um gajo que está sempre a aqueles cá em bastante. Há que também. saber separar, também. mas pai, eu, mas, eu, tipo, eu tipo, tipo, nós... aceito que toda a gente veio o que quiser. Pá, mas, claro, gente... nós... é sempre brincadeira nesse sentido. Está lá um bocadinho <laughs> a faca. Só... Yeah. <laughs> Baikazuo, Excel não, não Saga. Bem, bem. Eu estava aqui a responder ao Baikazo, Excel Saga é também é uma das melhores coisas que eles já fizeram. Que é, é estúpido, tem nem o é muito bom. O que Excel Saga. Ah, nunca vi. Não vi, não vi também. Não vi. Nem estou a ver. Este, este tem, tem, mais, tem mais episódios, são 20 e qualquer coisa, mas uh, é estúpido Nuncai. desde o princípio ao fim também. Por isso. Eu tinha aqui outra ah, pergunta nunca, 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 no Instagram. Uh, a última pergunta neste caso, mas a Raquel foi-se embora porque isto era para ela. Pois. <risos> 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 Guarda, passa para outra e já. E já... Não. não, era a última, não ouviste? Era a última Thiago Não, A última ainda está Instagram. aqui não foi à casinha, não é? Foi. Olha, porquê é que não foste com ela? Ela precisa. E não acompanhaste. Ah, ela já não, voltou, tá já voltou, pronto. Já voltou, já ah, é melhorou. deixa ir à casa bem sozinha agora? Sem <laughs> pôr de isso? som outra vez. Aquela. Já estás mudo, estás mudo. <laughs> Sim. Sim, eu consigo ir à casa bem sozinha. Boa. Olha, estava aqui a dizer eles que tenho uma última pergunta do Instagram e esta é diretamente okay. para ti. Para mim? Uh, okay. Para ti. Estou, estou. Uh, o utilizador do Instagram é o aquele gajo ali. E ele pergunta porquê é que a Raquel não leva mais vezes comida para o podcast? É porque custa legítima. dinheiro! Sabes? É <laughs> uma pergunta legítima. <laughs> Olha, o Poinho está aqui a perguntar, é agora que a Raquel tem as meias? Olha, Ou se calhar... é depois calçar as meias. <laughs> mas eu, eu pensei que ela ia mostrar as meias agora e vai, vai mostrar as meias, não, não. Ah, não. Os lá, meias. Malha, Olha, que meias olha não pode estar a mostrar oh. pés não, não pode estar a mostrar pés no Twitter está numa banheira não, não percebes as regras já vamos todos abaixo olha, já vamos abaixo mostrei o meu pé <risosiley> um pésinho pequenininho <laughs> em <pra> cima Raquel diz-me uma coisa ainda tens tempo isto vendo as horas que são um bocadinho sim isto quer dizer o quê Sim, Raquel. tipo, imagina, Raquel. tem, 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 a, tem um bocadinho. A, bem, já, já, tem. Pus, já pus o resto do pessoal. Estás a vender o teu trabalho, Raquel. Ah, pronto, ok. Então ainda temos que fazer mais umas perguntinhas. Sim, a sim, gente sim. vai saltar, vai saltar aqui umas quantas que já foram respondidas com estas aqui do, do Insta. Pois nós também fizemos. Pá, pronto. Nós falamos uh, muito de coisa que nós vamos fazer a todos. Mas Azema, faz tu, a tua às seis, se faz favor. A seis? Ok. Sim. Então, vocês há mais ou menos nove meses, creio. Um, fizeram uma coisa chamada PAMP PAMP, sorry. Pamp, um, pamp. Querem explicar o que é? Para quem não sabe, para quem não eu, sei. Eu vou explicar aí okay, líder. Vou tentar, vou tentar, vou tentar explicar. se explica. muito. Então, o que é o pam Tradução não é PAMP é P-A-M-P, não é PAMP com o U. Pointbreaker. não é Point breaker. PAMP sorry. Sorry. Não é é. de boa. Certo, uh, é, imaginem, uh, pronto, é os prémios Anime Manga Portugal. Um, olha, isto surgiu muito inocentemente, tipo assim, numa conversa de estávamos a falar e eu realmente questionei-me de pá, porque é que nós em Portugal não temos uma cena só? E, e atenção, se existir, e eu posso não conhecer também, pedir desculpa porque não quero estar aqui, um, mas tipo só direcionada, porque existem outras que englobam outras coisas, mas só direcionada para anime e manga, porque é que não existe uma. Pronto, uma cerimónia de entrega de prémios, vamos dizer assim, dos melhores animes da guerra. Yeah. E das uh, grandezas. E eu pensei, pá, era Exato. fixe criar. Tipo uns Oscars. E um, eu pensei, pá, era fixe, temos, temos estrutura para isso. Uh, acho que era uma boa aposta que podíamos fazer. Tanto que nós, no primeiro ano de super Pais, fizemos uma cena só nossa, assim, mais um bocado diferente. Não era os Pump. E, um, e então depois uh, surgiu essa ideia e eu quis. Porque também precisava de, de mais gente para uh, trabalhar nisso. Um, e como tenho um bom relacionamento com o PT Anime, convidar o PT Anime para, para fazermos essa. organizarmos isso. Opa, correu muito bem. E, e basicamente é, é isso: é uma cerimónia onde, nós, onde a malta vota uh, em várias categorias. Nós, no, no, na edição do ano passado, tivemos mais de 30 categorias, um, onde o pessoal votou, teve o sistema para votar. Desculpem, nos nomeados, que são definidos por nós, por várias pessoas que fazem parte da organização, definimos os nomeados, e depois a malta pode votar, um, e depois nós fazemos uma cerimónia de aos vencedores. E também quisemos um bocadinho trazer algumas categorias que tivessem a ver com, com a nossa comunidade e com a cena de Portugal, tipo trazer personalidades, trazer um, as mangas que estão a ser lançadas em Portugal, uh, temos também umas cenas nossas do podcast. Uh, mas assim, maioritariamente. Vou agora por ser é que eu me estava a rir. Depois yeah, yeah. eu também uh... estava a rir, porque estava a ter gostado da parede. Certo, feito. É, é um... Mas é isso, e, e imagina. É, é, um, é um projeto que eu tenho muito carinho e gostava mesmo que, que mais gente conhecesse, etc. Porque acho que é uma cena fixe porque acho que todos nós gostamos. Imagina, quando nós estamos durante um ano, e Ei pá, este anime foi muito bom. Isso aqui, gostamos de ter, pelo menos eu gosto. Não posso só para toda a gente, gosto de, tipo de votar naquelas coisas que eu gosto. No meu personagem favorito, é, é. voltamos gostei. à cena de poder insultar os animes, né Tu gostas disto porque depois podes é. dizer. Não, não, é. este é um nojo. E, e também é uma boa cena para dar, às vezes, a conhecer mesmo com um anime não ganho. Tu abres, tens ali um espaço em que podes dizer: Ok, olha, se calhar este anime foi o melhor nesta categoria, mas existe também isto. Se calhar vais gostar também disto. E abres o leque de outros animes que será é malta não viu durante o ano. Uh, opa, e, é uma, e eu acho que é uma cena uh, muito fixe nesses dois aspectos: de tu poderes te votar e escolher os teus animes favoritos e ao mesmo tempo ficas a conhecer outras coisas. Uh, opa, e modesta mudaste a parte. Correu bastante bem, tanto que nós uh, pronto, estamos a pensar em mudar algumas coisinhas, uh, mas foi 4 horas de podcast e a malta teve lá 4 horas de podcast porque aquilo foi, foi Sim, em estreia. Vale e, ó pá, imaginem, não tivemos passadeira vermelha, agora eu penso Eu penso, 4 horas, foi muito. Eu quando Uau. vi que estava 4 horas, eu pensei, puxa, pá, é tempo, mas opa, a malta gostou e eu só tenho, sou muito grato por isso. Um, pá, mas acho que é um projeto não sei, digam vocês dois o que é que acham o tipo, que é que, como é que foi para vocês porque é um bocado diferente o trabalho que eu tenho dentro de, deste projeto com o que eles também têm portanto temos cá umas visões diferentes não sei deixa-me só dizer aqui uma coisa a Cristina Leather diz que devia ser chamado Geeks souro ah assim, não, isso é outra não não, não venhas para aqui não venhas para aqui vender o teu peixe Cristina, porque eu vou-te banir é? <laughs> Não venhas para aqui falar do Geeks de Ouro, que é uma camisola porque. Ah, lá é, é que eu Eu vou te banir, Cristina. Não, Isso era o que o Tiago estava a dizer. Existem outras cenas, ser. mas que não e são é específicas. Existem. Que existem e anime eu, manga. Não. Exato. Eu o sei o que apretivo, os Geeks de Ouro existem, mas sim. Geeks de Ouro englobam outras coisas. Tudo. Eu estava a dizer uma okay. cena só uh, direcionada para anime e manga. E também, só agora também. Só acho que não tenho problema nenhum dizer isto. Que é. Eu percebo o formato que os guicadores têm na, na parte da anime manga, uh, e manga é, e é perfeitamente legítimo uh, só que eles vão sempre buscar obviamente animes que se possa ver nas plataformas legais uh, e eu percebo o porquê <laughs> só que isso, não, mas, pai, mas aqui a minha sinceridade absoluta que é só que isso acaba por uh, depois muitos animes que também são bons agora se calhar vai dar mais porque mais animes mais plataformas estão a apostar nisso e não sei o quê, mas uh, acaba por muita coisa não entrar e então, que é que não é que não haja plataforma no gás, tens a Crunchyroll, que tem muito, muito, um catálogo muito grande, e... mas mesmo mas mas assim, mas, mas, mas assim não tem tudo. E além claro. disso, tipo, o que nós Mas é tá mais era... nesse sentido, nada, nada contra. E? É uma cena que fosse mesmo específica para mim anime e manga. E, e além disso, o Pump, imagina, tem coisas muito específicas, tipo, uh, desde Best Boy, Best Girl, as cenas, as, as, a momentos, nós tentámos que aquilo seja uma cena de faz para faz, ou seja, que as pessoas olhem e identifiquem, sim, sim, quero isto. Tipo, uh, lá está, é tentar uh, criar, o, sempre foi a nossa ideia, tentar criar um, um, uma votação, não é? Mas que, mas que para quem via anime e, e lê manga fizesse sentido. Dentro, claro, tentámos ser mais uh, meticulosos possíveis, obviamente. para para não é ser uma galhofada, é, nós, é. uh, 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 nós dentro da organização somos várias pessoas, portanto. Uh, e faltou usar isto, sim, que sim, nós, sim, nós sim, fazemos isto sim, em colaboração sim, com o PT Anime. Nós temos no início. não tinha desculpa. E só completando o que estava a dizer, no sentido de tanto vocês têm uma categoria de openings, que eu acho que tem muito a ver com o teu gosto pessoal, obviamente. Tudo certo. acaba a ver com o gosto pessoal, sim. mas pronto, uma coisa é ali a opening, como por exemplo, tens uma categoria de direção. Nós podemos esmiuçar um bocadinho mais isso e às vezes explicar também à malta porque é que, se calhar, há licenas que são. Do uh, é, no nosso, é, nosso ponto de vista, no caso. Do no nosso ponto de vista, claro. Um, Sim, é óbvio. giro ter essa. eu notei que a malta, depois a comentar etc., tinha essas, também essas noções e achava engraçado e pá. Foi. Pois essa troca também de, de opiniões então, é sempre. É porque nós, nós lá está, temos um momento de insultar animes, temos aquele momento barraqueiro, não é? Mas depois também temos o nosso momento de dar ao ar de culto. Ora, nós a falar de direcção da animes aqui. E acaba por ser si mesmo uma cerimónia, desculpem, porque aquilo tem mesmo. Pá, tem os momentos. Aquilo, todas as categorias têm um videozinho com os com assim, animes, que, que são editados e depois do próprio vencedor, como se fosse Nos mesmo uma, uma cerimónia. E. Um, e depois a tem a nossa tem. também a festejar ou não, dependendo de, de ficar surpreendidos ou não. Então é acabo por ter essa. Porque nós não sabemos uh, nunca os vencedores. É, o pessoal do PT Anime é que recolhe é. aquilo, mas nós três não sabemos até gravar mesmo quem é que vai ganhar uh, as categorias. Pá, o que vos posso dizer? Uh, para a malta que está aí mesmo para vocês, é tipo, estejam atentos nos próximos dias, porque vai sair novidades sobre isso. Uh, mas estejam atentos. é basicamente Tínhamos aí. aqui Ai. já se eu ia perguntar é. quando é que iam é. ser os próximos. Pois, ah. não, é assim, pronto, vá, vou-vos dar ah. esta. Vai. E à espera, não, é? não Vai haver, vai haver obviamente, uh, uh, mas não posso, não vou já adiantar umas coisas porque vai, provavelmente, nesta semana ou por aí vocês vão saber mais finas E neste momento não vale a pena estar já a adiantar, senão é meio estar a dar e não vale a pena. Calma, claro. mas, mas vai haver, vai haver e vai ser diferente em algumas coisas do que foi, para melhor, espero eu. Uh, estejam atentos, é isto. Mesmo que não seja para melhor, hum, pronto, é uma tentativa. Depois melhoramos não. no próximo. Muito difícil. Ah, uma coisa que eu quero perguntar. Uh, vocês nunca levaram um strike do YouTube por estarem a passar vídeos de anime? Ah, poxa. Tiago. É porque nós, nós aqui neste canal já passámos tanta coisa e de vez em quando. Não, mas Tomou? depois tiramos o som das, dos bodes não é? Se tiver e eu... copyright. Ah, aqui, eu, aqui eu, no, sim, no, no, no Twitch ou no YouTube, mandam-te cortar mesmo aquele certo, bocado certo. do vídeo. Então, eu tenho muitos vídeos que não, não monetizam porque eu, pá... E eu sempre tive esta cena de eu quero às vezes entregar uma, uma certa qualidade de vídeo ou ter algumas coisas no vídeo que para mim são imperativas estar ali. Imagina. Sinceramente, se, se tivessem aquilo, eu acho, se eu não tiver essa parte do ânimo, etc, eu acho que perdo algumas coisas e eu... Uh, prefiro ficar com o vida desmonetizado e ter a cena e ter o vídeo que eu quero do que... Uma coisa é subir e ficar-se bloqueado, pronto. Mas muitas vezes fica desmonetizado por causa do, do som um, quando fica bloqueado eu, eu tiro só aquela parte do som e pronto. Mas em termos de strikes com os pés sem pais não, mas assim há, há uns bons anos atrás eu posso dizer-te, e, e tu sabes que um canal se leva 3 strikes até logo mas é. eu na totalidade já levei 7 strikes neste canal mas, mas ganhei todos tipo e foram todos retirados isto ao longo dos anos e, e a, tinha o muito... advogado dos animes e tinha muita <laughs> <Yeah. risos> e tinha <risos> <muito> <risos> <a> ver... <risos> <risos> e, e tinha mais a ver com uh, com manga até. tipo ele iam buscar muito strikes era mais com imagens de manga ou cenas assim do que cenas é? de anime é. sim é. sim é. mas acho é muito complicado não mas eu Pff, que, yeah, foi... mas foi também numa altura pode já não estar assim eu, eu tento sempre pronto até o podcast, como não tem assim tanta coisa de. Uhum. de uh, pronto, cenas de anime tem de ser uma cena muito específica, como por exemplo fizemos um a reagir ao trailer de é na altura. Um, mas tirando esses, pronto, não costuma ter assim muita mas coisa. Mas trailer, trailers eles deixam passar, levas o aviso à mesma, mas deixam passar. Sim, não levas tipo strike, sim. E não, esse strike que os pais sem pais nunca levei e para o que nós fazemos eu acho que vai ser difícil de levar porque não, nunca fazemos assim cenas a um ponto de. Mas tu que se me despira meio de um -me podcast um dia destes. É <laughs> mas, mas assim, Dante já, com, com manga. Principalmente. Ah, podes despir a camisola, mas metes aquelas fita colas por cima dos mamilos. Já passa, já não se O problema é que não, não sei se ainda, se ainda dá depois. Sim. Não sei se ainda há assim, pronto. Mas Estamos também explicas, não é? acho que não precisas. Eu por mim, somos capazes de não acrescentar é. nada. <risos> <risos> não, não, não. não, não <laughs> tá. Tu não tens voto na matéria, Ricão, quando não trouxeres comida. Sabes? Se meias <laughs> e outro, tá? eu estava que agora, é agora. agora. Eu quero umas iguais às tuas agora. Está aí a chegar o Natal. <laughs> Olha. Ah, pronto. Olha. Ah, vou ter umas meias para todos. Prefiro comida, ainda assim. <laughs> podes fazer Isso possível <laughs> entregues em podcast porque nós queremos ver também assim, reação antes de nós passarmos para a última pergunta, Perto. Qual é que foi a situação que vocês acharam mais engraçada até agora que tenha passado dentro do podcast ou mesmo fora do podcast? Ui, se agora abriste uma caixa de Pandora aqui. Eu, antes de qualquer coisa, eu vou dizer assim: pá, há algumas que. Bom, ne, nós nem podemos dizer porque são coisas que ainda vão sair. Então, mas. ok. okay. Mas, ah, certo. Mas, certo. Mas, certo. mas bem, coisas muito engraçadas. Agora, assim, vocês estão a se lembrar, assim, alguma. Dentro do podcast eu sei. Agora. Uh, Fora tu pensasse assim alguns. aquelas cena. que passaram ao bocado, que foram escolhidas do foi, ano. As do ano passado, por exemplo, que foram, acho que ali quemhou, no caso, foi uma cena de. Imaginem, eu e o João batemos mal com o Jojo, uh, Jojo o Bizarro do pronto, e foi, foi ali um momento, momento. que eu e ele tivemos tivemos ali um momento Jojo que ficámos os dois bué hype com a cena e pronto, foi um momento de muito. Não dá, não dá para explicar vos explicar, vocês têm de ver o um momento, não dá para explicar o que aconteceu ali, uh, mas igual a tua mesa de eu gosto sempre quando a Raquel às vezes tenta explicar uh, alguns animes. Por exemplo, havia o anime do Draluk e foi incrível a Raquel a tentar dizer Draluk porque ela disse para aí sete vezes seguidas mal o nome. Uh, de formas diferentes. Incrível. Alguns momentos, este, ano já tivemos <laughs> alguns momentos. este ano já tivemos alguns momentos. Porque depois são coisas que às vezes não nos lembramos agora a pensar na, na, na porção. Depois vamos a rever quando for necessário. Vamos rever isso e. Uh, Pá, vamos lembrar de muitos, mas opá, de cenas que já gravámos, temos aí umas coisas interessantes para mostrar. Mas de fora, de fora é. Pois é, isso. Às vezes há sei. muitos menos de quando nós estamos só a conviver os três. Do nada também saem assim umas coisas como sairia se estivéssemos a gravar o um podcast, porque às vezes nós estamos os três juntos e é estar na câmara ou não estar na câmara vai dar ao mesmo. Eles é, muito... tão genuínos vocês é, são. É. Há muita é. aquela, são. Há, há muita coisa naturalmente tem mas... acontecer é. Eu lembro quando esqueci de que eu não há. <risos> Sim. <risos> Ah, já. Já. já Eu, tinha que fazer uma. Eu, eu, eu fazer apresentações, por isso é que eu nunca sou eu a apresentar os super-sembaixos que eu testo. Então, uma vez eles sentaram para mim e a apresentar e aqui está João e esqueci-me do último nome. Lembro-me agora de um que está num dos reels que tu lançaste há uns tempos. Mas, tipo, muito mal. E partimos a rir uh... e estivemos a rir durante pai e meia hora. Pronto, foi. Temporada de verão, acho. Que era aquele ânimo da vampira. Que é dizer qualquer coisa de morder o, sugar o sangue e que não há risco em termos de, eu digo doenças. Certo? Sempre numa cena assim muito aleatoriamente. E não só. Opa, há, há cenas que às vezes eu posso, nós estamos fiados também porque nos conhecíamos e, e, e nós temos às vezes cenas que já percebemos. O, o que é que vai sair dali? Sim. Por exemplo, o João, no outro dia, viu um anime que tipo, nós, que, olha, vou-vos explicar. Às vezes nós devíamos preparar mais algumas coisas. Nós falar <laughs> de uma temporada enorme e alguns animes não ficam tão preparados como outros. E, então era um anime que eu não sabia o que era aquilo, o João não sabia o que era aquilo, o João não sabia o, aquilo, o sabia o que era aquilo, mas estava ali para nós falarmos. Eu escolhi falar, não, falar daquilo, ainda por cima. E o João que escolheu. <laughs> e então nós ficámos de para aquilo e pensámos, é porque, é assim, eu não eu faço cortes. Então naquele momento, o João começou a falar da capa era um prédio. E então o João disse: não, é que eu olho e vejo assim: era um prédio. E é um prédio. Um prédio. E é isto só, estás a ver? Só que isto assim naquele momento é, é fora. Mas olha, vamos contar um momento de fora. Uh, de uma forma rápida, que acho que não há problema de eu contar. Que é, aconteceu muito recentemente. E estávamos com, com um grupo de amigos. E, por exemplo, uh, é, para vocês perceberem o quão, o quão simples. Olha, foi, as... foi no depois do Iber. Foi Imagina, do com Imagina, um grupo de amigos e o João olhou para uma foto que tinha uh, no sítio onde nós estávamos e eram sete pessoas uh, como é que eu vou explicar? Uma bola de <laughs> no meio e sete pessoas com a cabeça encostada à bola e a foto era tirada de baixo para cima explica o contexto que é estão a ver aquelas, aquelas molduras ah, você é compra de... uma moldura e vem com fotos de pessoas claro, aleatórias sim, sim, sim. pronto e depois tu trocas pelas tuas fotos é o, o normal, não é? A não ser que gostes, terazes, por ou norma, ou por norma Eu tenho essa tendência sim, Havia porque... uma delas que era isso Eram sete pessoas em rodinha com uma bola de voleibol No meio, tipo nas okay. cabeças encostado Imagina, nós estávamos a irmos embora E estávamos aí para o carro E o João viu essa foto do nada Já, estávamos, já tínhamos pedido as pessoas sim. E disse, ei o Tiago tem uma bola de vôlei no carro E assim. eu quando vi isto Eu pensei assim, ninguém vai ligar a isto E uma amiga nossa estava tá lá e disse O Tiago tem uma bola de vôlei no carro e eu e aí eu tenho um volvo do carro e num minuto estava toda a gente a tirar uma foto igual àquela e tu perguntas-me porquê <laughs> eu não sei eu estava estupefacto. tipo porque é que nós estamos porque do nada estamos ah não porque o João depois estava a contar às pessoas e, e disse é que nós somos sete também estamos sete <laughs> também. mas Tiago porquê não? porquê não? não é são é lindo. é, momentos que lindos é. É e eu não dá valor a esta então. minha não, eu dou valor eu dou valor não, é eu a entendo eu, eu entendo isto, é que é renda mas são cenas que acontecem assim muito não são as melhores cenas não, são acho que sim mas pronto. favor tu, tu, tu vais te é esquecer desta história não, não, mas vai, eu, eu não estou a Não porque ele já contou esta história para 10 vezes, Eu não estou a, a desvalorizar <laughs> a cena. Eu gosto muito, eu acho que estas cenas é que são. É Fá menos de um mais. Mais. Mas, Mas é para vocês perceberem realmente. Há muita coisa que acontece assim. Agora uma pessoa não, não se lembra, mas em, quase sempre que nós vamos gravar tem, acontece isso cenas antes. Porque nós antes de gravar estamos a falar um bocadinho claro. e há sempre há sempre alguma coisa, nem que seja a pessoa a chegar ou com os carros, ou o que seja, há sempre alguma coisa Sim. O, o Tiago a estacionar em cima do passeio subir o passeio ah, e toda a ah, gente a sair fora ah, de ah, casa o Tiago está a estacionar e tipo, toda a gente a sair bom se sempre eu, eu a o, o acontecimento percebes? <laughs> é. o Tiago subiu o passeio a estacionar e parte uma mas, risco. A outra vez que eu estava a ir ter a casa dos amigos o João fez questão de, antes, quando eu estava a chegar à rua, de estar a ligar para as pessoas a dizer, o Tiago está a chegar, venham ver o Tiago Estás a brincar, a assim. brincar. É não, eu... não, não, estou a falar sério é E passava eu em casa é a dizer, pessoal, lá para fora o Tiago está a chegar, vais a mais sim, sim, cidade, é Daí um outro lado a Tiago, recepção Não, isso é uma fantástica Eles estão a pôr o pessoal ali Nós queremos que tu melhores a tua condução Não me batem palmas, no fim não, não, porque somos o passeio. Não, mas não, já mim... é. Normalmente já estamos com o telemóvel em astas a gravar. <risos> <risos> ok, uma... talvez seja um bocadinho de bullying, Tiago. Só um, eu... um bocadinho. Não, o mais engraçado dessa, dessa vez foi que ele queria estacionar num sítio completamente diferente, enganámos-nos na rua e ele subiu o passeio numa rua errada. De repente são duas um dois. Onde é que está o Tiago? E eu? Não, ah, mas não, eu eu sou... passei mas fui noutra rua. De turpas as coisas. Eu subi para inverter a marcha e eu subi uma rampa. Não, se fizeste Não, não, era rampa. Quando fomos dar a volta. Tu... Opa, esquece. Whatever. Oh. <laughs> é Ninguém ganha aqui. É isto. Não, é não sei conduzir nunca. mal, desculpa é, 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 Não, não em... sabes mesmo. É para ficar final. Fica já atento que não sabes conduzir. a é isso. Estacionar é tipo a pior das tuas skills de condução. De longe. <laughs> Opa, desde que não passes por nenhuma velhinha em cima de passeio. As... Tranquilo, acho que. Não, não, não. Oh, não, não atropeles ninguém. Chihuahua <laughs> yeah. também é mais difícil. Porque... Pronto. Só mais difícil. Depois vai enrolado de na roda. Ai, é, que... Com este. Pronto. <laughs> <aí. risos> eu não disse que a gente ia acabar cá em baixo. Acho dizer. que sim. Só em cima. Foi na casa de banho de mãos dadas, portanto, eu não sei. Não era é. muito difícil ir lá para baixo. <laughs> Pronto, para cima e para baixo, tipo roller coaster. Emma, queres fazer a última Quero. pergunta? Quero! Agora, para terminar, meus queridos, hum. vendam o vosso peixe. Vendam o <laughs> Super Senpais. Olha, um bolinho, cinco pounds. Vai, Raquel e João, dou-vos essa tarefa. Já que vocês gostam de fazer bowling agora eu vou ver. Sim, logo assim. <laughs> oh. é, a Raquel ficou tipo. <laughs> vai, tu, João, vai tu, João, vai tu! Porque Pronto, eu, eu vendo. Viu. Então, estão a ver estas três carinhas larocas que estão aqui. Tudo isto é e muito mais. Vocês podem encontrar no canal Infotaco. Não sei se não é oficial. Não, é, oficial? é o Insta. É o Insta. É o Insta. Ah, tu não sabes as próprias coisas. Percebes? É isto. Canal não Infotaco a... podem encontrar a Raquel Copertinos ou Martins Pagolinos. Eu ponho aqui no ecrã. Com para uh, um super podcast quase semanal, quando há. Dá... <laughs> Quase de Temas momento. dos mais variados <laughs> com super piadas, com super momentos, com super coisas a acontecerem. Venham, ajudem-nos, comentem, falem connosco, mandem-nos coisas, sigam-nos no Instagram e venham ver porque não se vão arrepender, vão se divertir muito. E é do alho. Boa! Ei, Boa! Ei, bonito. Boa! Bonito. Boa. E, estejam, e estejam atentos porque, princípio, vai... vão coisas novas. Yeah. Uh, este está no. Pronto, este ano vamos ter o Spam, mas o. Ou, ou pronto, o início do Spam, porque é sempre a transição, mas para o ano vem muita coisa é, diferente. Eu mostrava-as a minha cada mas ela está a dormir. E portanto. Uh, acho que é uma boa altura para vocês começarem a acompanhar. Certo. Pá, porque 2023 vem sendo giros. giras. Uhum. Uhum. Muita surpresa. Que ela acabou por estragar a mensagem de vender o podcast com um gato. Ela vendeu o gato. Tipo, eu tava... eu, eu não acho, não... acho que ela reforçou. É. Ela trouxe uma coisa boa, é. boa é aqui. para tipo, tu tu aqui para. a ouvir o João, em vez de estarem a olhar o é. João, olhem coisas boas, oh. lindas, e o João oh. a falar. Não, acho é que vou... acho que complementou da melhor forma. As As são mensagens, que são que são mensagens eu... preliminares <risos> visuais. Exatamente. <laughs> <laughs> acho que o João foi buscar alguma coisa também, não sei. Tiago, Tiago, foi, foi não está a tentar, não Foi, acho que sim, acho que ele safou, foi. acho que ele safou. Acho que. Ah, ah não, olha, que. Está vou... vou... tímida. Estava a dormir, percebes? A de de... De... A dormir, percebes? Ir... Ai, é uma menina, é uma Mas vou ter que buscar a minha também é para acabar com o Sacha Daniel. Acho que a que vai acabar com Vestir a Sasha Dania então, tem-me dado dois minutos, tenho de buscá A de vestir a Sasha Dania. Isso, eu ficava só. incrível. Fantástico. Aí, Fantástico. Sasha <laughs> cosplay Dania. Então, façam e entretenham tipo dois minutinhos. Já. Oh, então, incrível. Então, então, entretenham. Eu estou aqui para ver os animais, pessoal. <laughs> eu, eu também. Tô... Nós. A é, pode ser. Ver. Olha, há um, pode ah. ser uma coisa que nós nunca fizemos, falando um bocadinho do Iberá Um Nunca estou a buscar a Sasha, que é pá, uma, uma cena que eu gosto do Iberá nós irmos lá, e que fizemos este ano os dois, o de Lisboa e do Porto, é. É, e estar nas filas, estar a falar com a malta estar dentro do evento em si a falar com, com as pessoas pá, mas a parte da fila principalmente eu acho que neste do Porto foi ultrapassámos um nível Nem, Porque é eu assim, não estava à espera dos, no, na, em Lisboa eu, eu já fui na eu pá, tenho muita vontade e não tenho problemas em estar ali a, a falar e a, e a ter momentos estranhos com pessoas <laughs> mas eu estava à espera que a Raquel dos três se calhar fosse a que tivesse mais inibida para falar, pronto, porque já deu para ver que ela diz que é introvertida, mas não, não é, não é? Na é, é verdade, mas no Porto, a Raquel ultrapassou completamente os níveis, porque ela de 5 e 5 minutos ela parava na fila para, para falar com alguém que conhecia, percebem? E todas as, as interações dela eram e abraçar a pessoa. E está aí a Sasha agora? Estou a Sasha se vocês sabem que os vossos pets tipo, roubam a atenção, tipo... certo. Oh, roubar <laughs> <provar> a Sasha. <laughs> a ele, fez é pra, este, ele fez isto para calar o, o, o João. O João, é, ele não Ai, eu, eu também não, tô, não Eu estava a falar do Iberanima, a dizer que adorei muito a tua prestação e da Raquel neste último Iberanime uh, Superaram-se ao de Lisboa e estou muito contente com vocês. <laughs> Obrigado. <Que bonito. risos> Pá, uma coisa que eu fiquei chocado é foi quando nos vieram pedir um autógrafo, percebem? É, Ai, queríamos deixar com esta informação que eu não estava preparado para isto. Principalmente uma criança. No primeiro momento, está também tá no YouTube, esse momento. em é, nível Ó, é. santo. Oh, também, também, mas, não, mas foi giro. Foi, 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 giro, por, foi. porque nós notámos, de início, quando estávamos lá, porque nós fazemos sempre o um vídeo lá no Iberanima, falar com a malta, que acho que é a cena mais fixe de também termos essa interação com o pessoal, e já estávamos a notar que... A malta já estava, alguns algum a reconhecer mas uma malta que não reconhecia, estava muito na estava uma onda muito boa, pá, o Ibaraninho do Porto estava com um ambiente muito. no Porto, não é? Na verdade, certo. Foi, foi muito bom. Estás a ver, Ruben Porto, é o que eu digo sempre. Oh, Sala aqui. Ah, eu... é, Como já ver a dito. A dito. disse a energia, a a a energia da cidade, ou, ou do norte em si. É muito uh, mais acolhedor. Mas eu não posso é ir para o Porto. Eu já disse isto várias vezes em, em stream. Uh, o pt Animo baniu me baniu-me de ir para o Porto. Mentira. Que mentira. <laughs> oh, mentira. Baniram-me de ir para o Porto. Eles não me deixam ir para o Porto. Nós deixamos. não. não era isto. Estás com a olhada, Ruben. Não, não, não é bem assim. Pô, depois aqui a chefe Raquel vem por trás de mandar DMs. Eu não esquece, não vejo não. <laughs> Ah, não posso ah, não, ver não ah, Oh, hell no. <laughs> não. Não, assim. no chat se tiverem mais papo perguntinhas, papo. façam que nós vamos, estamos quase a acabar Sim. Pois. Pá, yeah, deixa me agradecer a toda a gente que esteve aí a ver também. Ver. Um, jura, Ruben, é que, jura, juro, juro. É uma surpresa para mim, percebes? Malta que, que fica tipo, realmente interessada a ver a passei assim, fogo. <laughs> não é? Ficam. Imagina, já. Yeah. Mas eu dou-vos valor, não, pá, é eu sou... É, é... E, Raquel, já foste ver o One Piece? Não, Estava a ver agora esta pergunta. Ainda, ainda não foste? Ah, pá, eu, eu vi não, que é. vocês ficaram, assim, meio decepcionados com o filme, não é verdade? É verdade, sim, senhor. Sim, sim. Oh, é. yeah. não quero entrar muito porque Raquel não viu, então não quero dizer porquê, mas imagina Ok, sim, não digas, não digas. Eu, eu, é, é literalmente o que eu disse, que é... Para mim não é dos melhores filmes do One Piece, uh, Pá, tenho que ler-me para fácil de três que eu gostei mais do que este. Agora pronto, não, é um mau filme? Não, não acho que seja um mau filme. Um, mas eu se calhar também estava à espera de mais. Houve algumas coisas que eu não gostei, ou coisas que eu, que eu gostei bastante, um, mas não ficou assim no meu tipo top um, porque, vi muito, porque realmente é uma coisa engraçada que eu estou a ver neste filme é que a malta ou está a amar mesmo, ou a malta não está tipo, a, a gostar. E eu estava meio naquela. de... Ok. Fiquei, tipo, eu fiquei mais mito. E, e só para que não achem que é disso, não tem nada a ver com as músicas, atenção. Não, não, não tem. Aliás, das coisas que eu mais gostei foi das músicas. Até. É incrível. Eu ainda não vi o filme, mas estou super hype para ver só por causa do soundtrack. É tipo, ah, fantástico. Claro, tem, <laughs> mas tem um algumas boas, tem outras, pronto, menos. Mas eu acho que é bom em geral. Eu, o, o meu estilo, estilo, estilo música, foi a música As coisas que eu mais gostei foram as músicas. <laughs> eu vou Agora, ver é uma em breve. É uma é muito mas, mas eu estava eu à espera quando é que era o momento em que o Tiago se ia levantar da cadeira e começar a dançar, fazer a coreografia. Sabes que eu no é. cinema. Sabes que eu respeito essa mas aí, mas eu eu sei Principalmente respeito. que havia malta atrás. De... Há sempre, percebem? O Tiago finalmente percebeu eu, que eu sou um amaldiçoado no cinema. E eu, desde há uns é um anos, um eu tenho uma maldição em mim que é eu não consigo ir ao cinema sem ter alguém que não se cala o filme todo. É impossível. E o ah. Tiago conseguiu comprovar isto. é Nós tínhamos uma pessoa atrás de nós. A mear de 10 de, de ou de 15 miar. De, de minutos meava, mandava um. Imagina, não. quando havia um minuto de silêncio eu fazia um meal. Claramente era uma vai, pessoa vai, que foi, foi atrás dos amigos para ali que não queria ver aquilo, eu acho. É, posso <laughs> ah, pá, Eu não. sou péssima nisso, porque eu liberto Eu liberto-me. Eu não eu não consigo. não, eu liberto-me eu liberto-me ao lado norte, tenho. Como não, é que fica? A última vez que fizeram é. isso, eu vim para eles e disse: ah, o café lá fora, a saída é para ali se a chavor. Tipo, dei um berro <laughs> e eu, eu tenho uma projeção de voz muito grande. Para quem me conhece pessoalmente sabe, eu tenho. Depois a malta também te responde isso depois estás a causar mais barulho. Levas a é uma sarda qualquer Não, vez. porque esse... imaginem, já havia várias pessoas, já estavam a dizer calça, calça. Ou seja, okay. já era a recorrente então, e eu estava claro, a, tipo... a dar o BR do tipo, pessoal aí fora, eu paguei o bilhete, então se faz favor, ou tiram alguém a bem ou tiram a mal, tem duas opções. E eu, eu digo Nossa, mesmo é lá, a. estás porque... a ver? Ali com aquela atitude, mesmo, tipo horrível ah. depois, depois eu estou a ler aqui. Eu a sou péssima, eu detesto, eu fico tola, tipo, pessoas assim a ser É aquela veia do norte. Estagiário é yeah. dizer, eu dizia okay. era niega. Estagiário, okay. a, estás a perder, percebes? Não. não podes, não podes fazer parte do problema. Eu sou o Pérez, tô... de... Houve alguém que lançou um era niega. Oh, sim, mas, sim. Isso início, mas isso foi no início, mas isso foi no início. não tinha é começado, Não, sim, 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 sim. sim mas é esse é, é o clássico, não é? O era niega Não, era mais... mas mandem aí o vosso melhor era niega, assim, para o pessoal ver. Sim, daquele que vem do coração. João é o melhor nisto, João é melhor nisto. Vai, João, dá-lhe. João. Era niega. Oh. É oh, wow. Vai, nós, nós, nós temos Incrível. essa cena pá, só para só fechar a minha parte. Eu não vou falar mais depois disto. Okay. <laughs> nós, nós, nós temos isso até recentemente. Já não sei onde é que foi. Que é eu e o Tiago, principalmente. Temos muito um problema dentro de nós neste momento. Que é tudo o que nós vemos. Nós tentamos uh, aplicar o sotaque anime. Que é qualquer palavra, nós, e nós imitamos, <laughs> e é sempre normalmente é com este tom de voz de ironia, <laughs> é é sempre... mas dá me um exemplo com outra Opa, coisa. Pronto, outra depois podem ser um exemplo e eu não sei dar, isto <laughs> é acontece olha, imagina, vou mas dar um exemplo, nós falámos aí há uns tempos, vou, pronto, de, de estávamos a falar de cenas do Japão, e por exemplo, não sei se teve não sei se teve que contar esta. Uh, de ser uma Mas, mas acho que não vai defesa porque. Não, yeah, posso contar porque não vai, não, vai, não vai ter impacto. Imagina, havia uma palavra que nos disseram, não vou, não vou explicar o contexto, porque senão o contexto cá já, já estragava, uh, mas a palavra era Yonashi. Era Yonashi, não era? Yonashi, yeah. E a palavra era Yonashi. E eu e o João ouvimos Yonashi, tivemos de ficarmos com a cena de Temos Ionashi. que dizer Yonashi. Yeah, não, não podíamos dizer Yonashi, tínhamos de dizer Yonashi. Estás a ver? Eu e, exemplo, é em qualquer coisa, sei lá, agora não, não, não dá para dar um, um exemplo assim. <laughs> não, é sempre. Jogos. Nunca porque... temos um exemplo para é, para esta é, história. Não, porque acontece muito em jogos, estás a ver? Olha, vendo? por exemplo, uh, estava a olhar agora aqui para o meu, para o meu uh, uh, ambiente de trabalho e estava a ver. Eu não uso o OBS, eu uso o Streamlabs. Por exemplo, se eu dissesse Streamlabs, era Sou Yeah, é tipo oh, isto. Deus, temos, é que, temos que dizer sempre as coisas assim. E é um é. bocado um problema que nós já temos. Já. O triste é que Esse eu já resultante. nem ligo Google é. Chrome. Google Chrome. Ah, lembra? Do nada em Google Chrome. Google, Google Chrome. É o... Ah, porque, porque é, que é este tom de voz? Porque é o nosso dobrador preferido. Esqueci-me sempre do nome dele. Que é o gajo que faz o. O House of Flow. É a água que Pá, Como é que ele se chama? Uh, o Tsuda. É isso. É o Tsuda. Pá, é o Tsudo. Uh, <laughs> e então <laughs> ele fala, fala-me eu assim. Não, imagina. Para, vou te notar agora. Não sei se vocês já viram vários animes assim com isto, mas há aqueles animes que têm narrador. Uh, eu acho incrível os animes que têm narrador. Porque eu acho que é uma cena que dá ao anime uma. Uma mística diferente. Exemplos, ela vai é verdade, é verdade. Imagina, tipo, Kajitinha. Uh, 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 sei lá. Rodano Ká muito tem. Rodano Ká muito tem. E então, tu, essa parte do narrador é um bocado isso. E, por exemplo, depois isto também veio um bocadinho de Jojo também. Estas bolas assim, meias. Uh, é. Temos, temos problemas, percebes? As... Porque... E isto acontece muito com o que estás a jogar, que é mais fácil de explicar, que é por exemplo, nós vamos jogar uma cena qualquer. Ah, então... nós, eu, nós temos uma stand também. Nós qualquer dia temos que ir ao Jojo Pose fazer a nossa stand. É, é... Eu, eu, sou, eu, sou, eu sou a stand do, do Tiago, eu sou o Badarimbo. O é, porque Mas isto é uma situação muito longa. Mas é, imagina, é tão simples como, por exemplo, há um personagem num jogo que nós jogamos que é tipo Blitz e nós quando vamos jogar não conseguimos dizer blitz temos de dizer buritse <laughs> então é isto pronto, não sei porque entrámos nisto agora mas, já. mas é, um bocado, é um bocado esta tínhamos cena que, tínhamos que falar temos este problema é. também que depois não nos calamos fiquei triste vocês lá no Iber não fizeram a, a pulse de Jojo ah, quando fizeram uh, pendente eu queria, faz... eu queria ir lá participar no domingo só que depois o Tiago também veio mais tarde e eu quando cheguei já tinha começado mas pá, fica prometido que pá, no pro... eu não sei como é que aquilo funciona em termos de inscrições, mas fica prometido que para o ano nós vamos, nós vamos ao palco fazer o Jojo Pouso. Participar no Jojo Pouso. Ok. Que gravado. Eu vou lá fazer, vou participar no jogo Pouso. Não, eu por eu acaso vou, estava a referir quando foi aquela menina ao vosso podcast mesmo. Não, e depois é disseram para vocês fazerem vocês. Hum. As minhas costas e não sei. Ah, já que... era é um rei. <laughs> não, não, é que imagina, eu tenho problemas mesmo, não quero entrar nisto aqui, mas eu <risos> tenho. <risos> mas pronto. Da minha vida, Tóquio Revengers, basicamente. É um... Agora deixei <laughs> esse... assim no ar. Uh... Ok, ok. Just... Não, mas, não, não, opá, pronto, porque eu andava de moto e. não, não eu vou contar. Não, não é só isso, é. e pronto, mas. Mas, um, mas, yeah, temos de fazer Jojo Pouso é ficha. Até é uma cena que, não, mesmo o próprio, como o João estava a dizer, a, a própria cena que eles têm de Jojo Pouso, yeah. uh, acho que é uma cena gira para nós irmos lá. Oh, oh, Raquel, tinhas um desafio, estava ali no chat. É isso um que eu ia ler. Aí, é um desafio uh, que é levar um parcel de nata para o podcast e não, dizer eu, ao João e ao Tiago um... que só podem comer com colher. Até vou deixar é. o João responder a esta. <laughs> Queres que eu responda o quê? Não, Não, não sei. Não vou, eu não vou responder. Eu faço isto Pá, Isto aqui, grande guita, pá. Eu eu isso é que eu Gita, o guita. O guita é um super acompanhante, seguidor. Não é acompanhante, seguidor. Que palavra deficiente. É. Um grande seguidor. Eu palavras, Nossa, <laughs> no, eu estou forte. É um grande seguidor nosso e nós, pronto, fora os Super pais, nós temos um, um projeto paralelo e o que é o Benefício da Dúvida. E então, um dos episódios é sobre comer pastéis de nata e que nós basicamente cascamos em toda a gente compra pastéis de nata com eu colher. Eu até, fico, eu até fico maluco, só te me imaginar. Ah, porque, é, é, porque é uma doença, percebe? É uma doença. E a é, Raquel é não nos pode fazer uma coisa destas, percebes? Porque. É a Kel tens que... que fazer uma coisa dessa. Eu, acho, eu que sim. acho que é Nós da não dúvida. vamos comer, não. Eu não, vou, eu não vou, sou maluquinho. nós não vamos é, a é, comer. Porque é. pá, vocês não. vão negar comer um pastel de nata? Com a colher? É Tenho a convicção, é, é E vou-te explicar <laughs> porquê. Muito rápido. é... Isto é estar é, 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 é a ir contra o próprio pasteleiro Não, porque... Assim, é ele criou, criou... Ele criou... Imagina, ele criou um bolo em que tu tens um suportezinho para ter lá o creme e tu dizes não, não, eu agora vou tirar o creme daqui. É. Pá, porquê? Deixem, deixem. Eles criar Deixem, deixem eles... É verdade, é verdade. Tal como o Jardim é estraga a sinergia. É, mas, é verdade, eu é, tenho com <laughs> comida, a mão. Numa obrigação, eu não Ai, estou -me a mandar uma fome, vocês começámos com comida Não, com não as é, as eu não tenho é, Mas vem, estão a ver? Estou a ficar com fome. Estou perceber. Depois mas... tipo, não traz comida. Que vou comer. Só uma pergunta. Pessoal Sim. que queira mandar cenas para vocês também. Assim, Podem, assim, sempre para quiserem. Podem no e, e no podcast. Como é que temos de fazer? Curiosidade. Porra, <laughs> tipo <de> cenas, não Eu tenho e desculpa. Ah, oh pá, não disse nada. não. Imagina. Imagina comidas. Ou as meias. Ou as meias. Se um família quiser mandar cuecas, Imagina, eu começo quase a ter uma vestimenta para ir para o podcast. Depois já tens ah, as meias. meias. <laughs> as cuecas vão mandando as cenas. Um, olha, por acaso, nós não temos tipo nada assim oficial de se querem mandar alguma coisa, mandem para aqui. Não, te, não temos isso. Já aconteceu de malta. Uma, uma coisa que eu acho engraçada é, eu notei nestes últimos anos que o pessoal sente-se muito mais à vontade ou prefere. Uh, mandar mensagem no Instagram, pessoalmente, Sim. do que tipo tanto comentar assim, seja no esposo ou, ou no YouTube, uh, porque realmente tem muita malta que, que manda mensagem, e eu sempre posso sempre falar com toda a gente um, na boa, e, uh, e às vezes já houve malta que quis mandar cenas e, e pergunta por lá, e eu dou sempre a morada, ou para onde é que tem a enviar. Mas assim hum, Eu e a Rica não sabemos nada disto ter uma, ter, uma geral, <laughs> ter uma geral não temos nada assim de, de para matar Ok, então quem tem interesse pode mandar-vos mensagem privada é, -me a a a mensagem vocês, a vocês mensagem, depois privada. <laughs> Ok, perfeito mas, mas, Há muita gente a, a ter essas ideias mas depois também meto uma cena e tipo, olha, mandem para aqui Mas para já acho que é, é, mandem mensagem privada E tu de de mensagem de mensagem de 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 me estás a perguntar o que é que eu quero enviar depois vê-se. Sim. Um não, não vou deixar nada agora depois disso. É um Exatamente. pastel de Nata. com uma colher. Não, um Eu pastel. o por pode ficar um bocado difícil. Chegaste para o Podem mandar sempre que quiserem e nós agradecemos. O que depois for sim, para partilhar, nós partilhamos, até já aconteceu. Sim. Falámos aquilo dos livros que nos mandaram uh, também. Foi no Natal o ano passado, foi perto do hum. Natal o ano passado, não sei se chegou a ser no oh. Natal. E também recentemente o Rita, que está aqui no chat, também nos enviou um. Um belo fanart Sim. de nós no Ibaranime, muito bonito. O Tiago ainda não me enviou, não te enviei porque isto é vai... ah, dar danças, <laughs> também no próprio uh, vai cenário, a uh -huh. e, vai, e portanto o Guita vai ter lá também o seu casinho lá exposto. Pois portanto, é? depois vês depois, depois depois eu mando. -te. Então, não Tens de me lembrar, sabes que eu esqueço-me das coisas. E é isto. Mas é. Pronto, é se quiserem mandem, mandem, é vontade, mandem à vontade que nós, nós agradecemos sim. sempre. prendinha. Pronto. Não gostamos de estar a pedir. Bah, claro, mandem. Sabe sempre bem, não é? Acho que sim. Eu acho que... Muito bem, gente. Muito bem. Então, se calhar ficamos por aqui, não né? é? Ou tem isso. mais alguma coisa a dizer? Que eu é eu tive tipo, que ficar nos sempre, nestas horas. Ah, obrigada. Já <laughs> yeah, sei, eu estou a olhar para fora. Eu não... eu antes. Eu, eu antes Quero-vos é quero agradecer a vocês uh, mais uma vez por nos terem convidado. Quero agradecer também este bocadinho. Pá, gosto muito disto. Pá, se arranjam cenas para eu poder falar, eu gosto sempre. Mas oh, não sei isso. Ninguém diria. És nós um comunicador nato. Já já de falar um com o outro. Principalmente Os durante 700 horas seguidas yeah. depois temos pena de que a Raquel não esteja, que é essa a cena, porque depois falávamos com a Raquel e estávamos metade do tempo a insultá-la, percebem? É isto. Mas como yeah, a Raquel, não está que mora longe, eh, pronto, temos que descartar um no outro. Estas... Só, só um ponto, porque imaginem, nós, nós preferimos mandar áudios do que, do que escrever, e a Raquel aldeia que nós depois está yeah. com áudios. <risos> <risos> Dá trabalho <de> escrever <laughs> não... Estes, Nos dão as ferramentas para nós falarmos. Porquê que tu é estás a escrever? Pá? Posso escrever tu um se tu aprendeste a escrever. Né? Eu aprendi, mas eu posso é? falar. Aprendi primeiro a falar. De certo. Mas pronto. Não, não. Voltando ao que eu estava a querer dizer, que vocês não me deixam. Queira, agradecemos outra vez a vocês três. De verdade. Opa, gostei muito. Um, também dar os parabéns pelo, pelo Between to Geeks, etc. Acho que É isto que eu digo. Acho que independentemente... Às vezes ser coisas mais focadas em anima ou ser, ou ser mais jornalista, ou o que seja, não é, não é isso que está em causa. Acho que é importante haver cenas que agreguem, um, e que a malta esteja também disponível sempre a fazer este tipo de partilha e, e, um, e conversarem, porque, olha, vou dizer, nós não tivemos assim tanta gente ainda convidados nos Super sem pais porque o objetivo também nunca foi tanto esse, era mais uma cena para sermos nós, e se vier gente, é sempre para acrescentar e gostamos dessa cena. Não quer é muito uma cena de entrevista, é mais uma conversa, como que nós também um bocado já género que estamos aqui, um, mas eu acho que sempre as pessoas que vieram acrescentou sempre muito mesmo algumas ideias que nós tínhamos de, de certas cenas. E, um, e é bom, opá, eu que já estou aqui há algum tempo, e mais uma vez me deste à parte, vi muita gente a começar e muita gente que tinha, que tinha talento para ainda, tar, para ainda continuar com os projetos e, e, e não, às vezes não é fácil, eu percebo, por situações da vida, eu próprio parei muitas vezes, e, e, ou por motivação, o que seja. Um, mas é bom que a malta, que às vezes possa ter esse bichinho de pai, eu queria, queria começar. Ó, pá, se vocês puderem, se vocês gostarem, eu acho que. Tentem, não é? Tentem, arrisquem. Porque, é. Pá, enfim, e é uma boa altura até, neste momento, porque acho que nós estamos a chegar a um ponto em que. Se o animal, uns anos atrás, era uma coisa que se calhar a malta fazia mais bullying e, e, uh, e tinha uma conotação se calhar, negativa na cabeça dessas pessoas hoje em dia está uh, a começar a ficar, não tão já, mas vou pôr entre aspas, um bocado na moda, a malta que via anima, até muito também, a Netflix ajudou muito nisso um, e é bom isso por um lado é bom uh, e portanto acho que é também uma boa altura para essa malta um, Arriscar, opa, é fixe ver é mais, mais criadores. Porque depois todos ajudarmos uns aos outros e puxamos Exatamente. uns todos aos outros. Pá, e isto, em, em conclusão, de, também vos dar os parabéns por isto aqui e agradecer-vos por isto. Obrigado. E obrigado nós também obrigado. por terem ajudado o convite. Exatamente nós. E desculpem-me com <laughs> o que para o cara. <laughs> não, foi muito fixe, muito fixe. Obrigado. <laughs> resolve as coisas com a Raquel. Desculpa, Bia. Não, não, por ti. Está aqui o Byron a dizer lindas palavras. Bonito. É sempre. O Tiago agora vai ficar conhecido por terminar coisas com lindas palavras. Oh, não, um o baranismo com lindas palavras. E ele e disse uma cena de antes que, que, não, que não houve áudios assim em público, porque nunca sabe o que é que pode vir. Ah, mas isso pois, já claro. tem pois a ver com, ficar com ficar os amigos bem. que tens nos grupos. Eu do agora, eu e o João dizemos, dizemos <laughs> coisas que não se podem abrir a ver das pessoas. Eu não solto do nada o gemidão do zap. Nós somos <laughs> pessoas muito. <laughs> Não dá. <laughs> não dá, mas eu, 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 eu sou a favor de questão a dizer porque lá está, é muito complicado às vezes estar a ouvir e ler posso ler em qualquer altura. Por isso eu não sou um tempo que demora a escrever uma cena tipo para é, tentar, não é? Escrever. Para tentar, porque tu explicaste, diz que muitas linhas. Com o áudio, tu explicas logo tudo de uma vez. Que, não, estás não a e agora? E agora? Ela não pensando. vai perceber isto aqui que Mas, eu escrevi. Paulo, não te Certo, desculpem, já voltámos outra vez no nosso momento. Não, este... que é que ela tem onde estar. Certo, desculpa, aquela. Olha-se. Ah, este rapaz O gajo da Pochita. É... É, é o Tomás, exatamente. Certo. É, é é um, um beijo gigante para ti, meu. Pochita gay. Olha, eu não sabia quem Esquece. Grande isso, chegaste um bocadinho tarde. Chegaste, a chegaste, chegaste, tarde vamos já <laughs> ir embora. <laughs> Achas isso? Chegaste tarde? Um beijinho. E obrigada pelo follow. Obrigado pelo follow. Chegaste, me ouvis dizer, adoro-te isso. Eu acho que ele ontem perguntou-me a que horas era, eu disse 4, ele chegasse às 6. E <laughs> agora está aqui a dizer beijo é, é e não podia pedir mais. Portanto Exato, acho Sim. que mamá nos todos na claro. boca. Mas, <laughs> pronto, é isto. É isto. É isto há, há linhas que, têm, que sabem. Pronto, é isto. Boa, muito muito bom, obrigado. Assim, Portem-se bem. Obrigado a todos muito que estiveram obrigado, aqui no chat a de deixar olá, as vossas olá, mensagens obrigado. e quem fez as perguntas no, no Instagram. Mais uma vez, obrigado a vocês por terem vindo aqui. De futuro, podemos repetir se quiserem. Por mim. Quiserem Só, nos mas a Raquel, a Raquel tem que ter mais tempo <laughs> para todos os efeitos, tem que começar claro, às vai. duas e acabamos <laughs> às dez da noite sorry, isso. Sorry. E não chega, mesmo assim <laughs> Então vá people, portem-se bem, até à próxima Um beijo para todos, fiquem Voltamos. bem tchau, tchau. Um abraço, daqui a 15 dias Tchau people Tchau.